Just let you walk away. Just let you leave. Guys, this is still calling in life success and a blessing. Just a neptune, And back to me is against the odds, and that's what I've got to be. I was shocked just make you turn around. Turn around. be the only one who really know me. This is how job, this is what we do. Young people, the area. Provavelmente, Rafa, um camará na minha praia. De tá? qualquer forma, a minha autoridade. Isso. Bem, acho que e é bom para não ir logo para o objetivo, mas mais uma vez, está falando de assim como está ali para cumprir breve protocolo, né? Ser mais superficial e telegráfico mas de forma que n'abai paulatinamente passos e passos lento e seguro, de maneira que na baia ao povo ter compreensão genial de que é, que é bem, bem fácil. Antes de mais, uh, na agradeço mais uma vez a tudo cidadão compatriota dinenses, não é? Também tá sempre nesta tela, de organização cívica de democracias vinales Vád Veira, o democrata em ação revolucionário de sombra somos chamam assim também suporí o puritamang de um cidadão condenado a viver na verdade prisionado para viver na verdade encarcerado para viver na verdade quer dizer esse eixo um condenado para a eternidade é, comprometido que verdade e valores de pátria de república e universal esse é um dos motivos cá poder ter um amigo. Sou nascido um amigo, tenho que despir camisa de fanatismo. Só que despir. Seja tarde, mas ter ou tarde, ou seja, o nabim fica para caminho, para bear... <laughs> e autônomo. Sendo autônomo, minha vida está fazendo sentido. Só a partir do momento que eu já é bem estar minha povo nunca, nunca até, vive viver na mesquinha. tá um pouco viver na Escuridão para continuar a fazer com que a pátria, que a minha pátria está no buraco, pátria está no poço. Já me entender como uma firma não fonte de Roldana, de que a está na puxa-corda para poder tirar a vida da minha terra, que está afundado. Um Estado afundado não precisa de refundação do Estado de direito democrático. Por isso, que a Organização Cívica a Democracia falando repensa o Estado, porque a Guiné-Bissau é um país. Que saqueado há meio século. Um Estado que precisa reavaliar-se si liderança. E isso não vai acontecer um dia, povo que não tolera incompetência e povo não vai falar nas urnas. Uh, antes de mais, um abraço que não fala de forma extensiva. Para tudo o que não vem para o mas que não discorda com opinião, gente que não vem confronto de ideias ideológicas no campo intelectual. Mas nunca pude adiantar com um fanático na escuridão. Um capudê. Se diante é que bom, fanático na escuridão, amanhã não acaba para trás. Para a minha continua a trilha Para a para diante. Só a verdade. Dia que bom, fala boa, Juvenal do Muro na Caixão, e na escrevida verdade. Simplesmente assim que dizer. Um abraços, na para FASH, lá na República de Guiné-Bissau, em Armão Tarrafa, junto de Queba, no momento é assim sinto, que sintonizar Juvenal do Osvaldo Feira. Bem. Suma que sempre fala, revelador do impensável, para a ajuda real, Democratiza a sociedade, industrializar a nação. Instale mais uma vez, não na um exercício lógico, coerente e coesivo. Alguém diria na fala? O que é que na fala? Como é que o problema ainda tem? Calque possíveis soluções, conclusões e resumo. que é que origina o problema? Essa preocupação de gente. irmãos, na BIM para Bim fala sobre último acordo de Supremo Tribunal de Guiné-Bissau. Mas é bom para você escrever na boca cabeça, sempre que o Juvenaldo gostar e fala. Poder Judiciário e poder que mais falta Estado de República de Guiné-Bissau. E isso é para todos os cidadãos escreverem. Se você está na casa, ou por escrever na pedra, escrever na parede, o Juvenaldo afirmar e comar Poder que mais falta Estado da República de Guiné-Bissau e está chamado Poder Judiciário. Poder Judiciário e maior conspiração de história de todos os tempos na República de Guiné-Bissau. De... Magistrados do Ministério de Justiça um perdem respeito para eles, que têm respeito para nenhum deles, ou o grupo de irresponsáveis, incompetentes e conspiradores. Negritude, traidores da causa e capitãozinho do mato, por inverso. Agora, é, vou de Xambai rápido. Tem que desligar os dados móveis, por para não poder ir para o objetivo. É, primeiro, acho que tem que marcar pontos. É, Sanakante, Carlos Vamain. Nelson Moreira e o Maru Jau, candidatos sem voto. Derrotado, sem voto. Candidato de Papa Mel. Nunca acabou de ser eleito. E vem com toda a superioridade moral e intelectual e acabou de se cair para assim, ligação com traidores da pátria. Perde respeito para ela. Uh, não analisa. Acha como a Somos fala no paulatinamente, passo a passo largo e seguro, caminhando lento para não chegar onde não Eleição aconteceu. E aconteceu eleição legislativa, República de Guiné-Bissau, segundo os piores estudantes de direito. Domingo Simões Pereira, demitido para Maruvás, alega uma grave crise política institucional que está a pôr em causa o normal funcionamento de instituições e alega eh, falta de comunicação e falta de atenção, falta de obi e desvio de recursos públicos e acaba de Domingos Simões Pereira. Logo a partir de que data? República de Guiné-Bissau entra numa crise cíclica, Assume se o ministro está a falar, uma crise de presidente agônico, quer dizer, um crise gordo sim que criado e perpetuado por um grupo de pessoas um grupo de escravocratas e baronatos que ladrões de país nesse caso Marvache acha como entender é para parceiros internacionais nesse caso se eu vou ter um problema acha como é tem gente que não fosse parte de um uma organização para juder resolver mediar problemas de um aos outros. Marvagem procurar a comunidade internacional a partir de lá. É proposta de PRS. e movimento alternância democrática Madem G15 e bem nome de Aristides Gomes para ir organizar a eleição no país Bom, vou, para no retorno de normalidade constitucional a partir do momento que tem festa de democracia povo bairro vota na festa de democracia, autorga novo representante para representar o povo. Daí a eleição legislativa está concluído. Significa retorno à normalidade constitucional, resultado eleitoral. Domingo Simões Pereira já me havia falado que a poder garantir normal o funcionamento da instituição, E necessitava de um relacionamento institucional bicéfalo. Nesse caso Aristírios Gomes, bem de nomeado, não é? Naquele lugar, em função do resultado eleitoral. Nesse caso, história continuando bem, o país estando governado por um segundo pior jurista, que eu falei, que falar e cá não é? É falar como o a... país estando liderado através de um peso jurídica internacional, isto é, é falar na Constituição, está desativado, e cá me -que eles que fala aí formado que tem título, que botou de marpano em FCHPE Uriba, eles que falam de nevisão está sob tutela de um peso jurídica e internacional. Nesse caso, é falar Marvaz desprovido de poderes, limitado o poder por uma organização subregional de carinho econômico, nada política, porque é uma organização de natureza política, automaticamente que é falar como a o Mar tem poder. CDAO autoproclamar próprio Aristides Gomes como chefe de Estado. Nesse caso, é pedir Vasco e demitir procurador-geral da República, na época, salvo erro, sem perde a memória, soma que sempre fala em memória implacável, chamado uh, Bacari Bi. Naquele caso, tudo que o CDAO na fala. E era bem-vindo. E era cereal e era a autoridade suprema do Estado da República de Guiné-Bissau. Se jurisprudência, e era supranacional. Nesse caso, no país, Estanangatinha, naquele senso, de governado através de uma prerrogativa que vem de organização econômica do Estado da África Ocidental. Isto é, cereal. O país fica em Nabai. No vai no vizinho, para eleição presidencial. Onde de é que, by corrida Madame G15, através de candidato, mandatado para Madame G15, nome de general Omar Sissoko Domingos Simões Pereira, e etc. Por aí fora, PRS, APU-PDGB, etc., etc. E outros partidinhos sem voto, que basuladores e subserventes, que têm a conficção. Naquele caso, e tem um grupo, ocorre, é lá, junto com o é vai de um tempo, Domingo Simões Pereira. É Mas um grupo sem expressão, sem voto. Ninguém quer de ubílio para ver que tem convicção. É que aporta um certo legitimidade histórico, Ninguém quer eles, ninguém quer gostar deles. É vai atrás de Domingo Simões Pereira. Nesse caso, e tem um Frente Nacional, chamado Comboio de Concórdia Nacional. Nuno Gomes abian, sofri flatura de uma conspiração, uma traição orgânica vindo de Domingos Simões Pereira. Do custo, e acaba saindo de escola e vai junto com o Marocício, com o Embalo. que grande traição de Domingos Simões Pereira, cidadão é, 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 imbuído de espírito de vingança, orgulho patológico de poder que tem, é, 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 ambição desmedida, Ganância e vaidade, Domingo Simões Pereira, Marvache, apoia o candidato de Madame G15, na altura, general Omar Sissoko Embalo. Junto de Carlos Gomes Júnior, Alberto Nambeia e de mais outros camaradas, Perria se baia, cola tudo com Omar Cissouco Embalo, devido que ele força nacional, de vontade popular, e leva veredito democrático revelado através de CNE, Comissão Nacional de Eleição, órgão competente, legitimidade suprema para contar gente quem que ganha a eleição. Dando 45 dias depois do resultado eleitoral provisório publicado, se tem qualquer anomalia, se tem qualquer desvio de procedimento de lei, alguém tentar burlar resultado eleitoral, constituição de república através de legislador constituinte originário, isto é, lei do país. E fala como caso contrário, não vai eleição no país. E bem tem qualquer junta-junta supremo tribunal, não estado de direito democrático. Que que é justiça? Justiça e é um pilar independente e asa de democracia. A mim não tem problema que qualquer alguém não abate ou que não chega na instância judicial e cabe estar para ir mostrar mostrando provas ou não de culpa assegura para assegurar ao lado ampla de defesa e para o judiciário ser imparcial. Nesse caso, para contar contando quem que tem razão e quem que tem culpa. E direitos que está assistindo no Estado de Direito Democrático e não direitos que está sublinhado e que a favor Está é chamado de direitos fundamentais, no liberdade de expressão e aquilo que está assistindo, toca que não Poder Judiciário. E dentro do de Poder Judiciário, não está assistido também lá né, através de lei. Para ver o que Para vida e troféu mais valioso que leva com que batalhas políticas. Nesse caso, que mesmo lei, e contando, claro, e falando, juvenal, repare, hora que a lei é se a bobo me reclamar qualquer coisa em torno de eleição, a bobo tem que partir, seguir os trâmites legais para poder reclamar e contestar o resultado eleitoral. Está escrito, plasmado, rotineiramente, de forma explícita, clara, cristalina, sem dubiedade, na Constituição. E falando de comando, nota-cunça na mesa de apuração de voto. Não está a reclamar lá, documento com está preenchido, não não vai para CRE, depois não vai para CNE. CRE, CNE vindo de mesa de apuração. Se isso tudo cá acontece não está falar recurso. Acabou de que Minha vídeo está na rede social desde tempo que com está essa brincadeira. Bem ao público. Fala povo de como hora que trâmites legais plasmado na um dos limites materiais que eu falei tem que vir a cinco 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 sim. sim, sim, sim. para o Supremo Tribunal tá fazendo festa de constitucional nesse caso está se fala só de assuntos inconstitucional inelegibilidade de ato o catálogo se queixa lá naquele caso que o Juizado alega categoricamente sem qualquer tipo de dúvida razoável de cima, que ele que levado diretamente para o Supremo e que está falado recurso, tampouco interposição para contestar o resultado eleitoral. Mas sim, põe alguém que vai escola, um estudioso que, que usurpa título, que capaz tirou título, E está chamado de uma ação judicial interposto de mau-fé, usurpa e assalta o poder de povo sem legitimidade e sem ação popular. Está na rede social, está lá plasmado Nada que sair na rede social. Tudo afirmações de organização cívica de democracia. E com isso logo, brigas. Supremo Tribunal de República de Guiné-Bissau. Gosse não vai para o objetivo. é que é que me faz a pena. Eu me faz uma narração, não é? Uma retrospectiva para o boi, hein? Que não bem. Gosse não vai para o objetivo. Dia de ontem, oiante dias, etc. Por aí fora. STJ e guiné julga Improcedente. que é que me está falando? Julga improcedente pedido de candidato derrotado, que vontade popular, democraticamente vindo de ordem. Organização Cívica de Democracia. Em nenhum momento, e tem qualquer afirmação que a Organização Cívica de Democracia afirma que falia nessa história. OCDE conta a de como. Aos. Está claro onde há vídeo de analfabeto funcional em termos de direito, que um politiqueiro desonesto, sana kante, bem, e não fala gente a priori, a priori, a priori. Mas que em explicação ao longo de um vídeo, não na fala sana, que é que a priori posteriormente. E cá por acaso, ora, que me fala com uma, sem é certificado, acaba na Mpac, gente está fica muito revoltado com o juvenaldo. Não está falando para ganância, nem para arrogância, mas não está falar para aquilo que é óbvio. Não está falar para aquilo que é óbvio. Sana Canté, dia de ontem, na reclamar, como o Supremo Tribunal contradia, e tem que, a priori, logo no na, logo na início, o que me estou falando é, eh, e tem que seguir trâmites legais, para haver acordo que vem tirado, Supremo Tribunal vim contra dia. contradia. Não! Sana Canté, Supremo Tribunal contradia, trâmites legais, o certa é o certa recebia a ação judicial do PAJC que inexistente de um ponto de vista. Inexistente, para o é extemporâneo. Ainda bem que o Sissoko acabou de responder no aeroporto. Bem, aqui a OCDE publica 24 horas depois. De como? Sissoko tem que pronunciar sobre propaganda, que a chama de lixo, que não vai para reciclagem, que cedo acordam de STJ, que julga de improcedente pedido de candidato derrotado. E claro que extemporâneo, se isso é o que está certo, sim. A legitimidade de se socorrer e é que a depender do Supremo Tribunal de Justiça. Então, e é tão simples que é que aconteceu na Guiné é foi uma incompetência, irresponsabilidade negação à justiça, subversão de ordem constitucional democraticamente estabelecido na República de Guiné-Bissau, restringindo ferramentas aprovado no Congresso Nacional sobre instrumentos jurídicos que permitem fazer justiça sólida e equitativa. O que é que, é que é que juízes fascina no Supremo Tribunal? Independentemente de negação à justiça, é trair juramento institucional. Traindo juramento institucional, o que é que é a prova? É provoca uma guerra civil na República de Guiné-Bissau. E por isso, como entender de como é, é tão simples quanto isso. Procurador-Geral da República, que como é chamado? Fernando Gomes. nundel onde é que está? Juízes têm que acusar para negação à justiça, omissão a ser trabalho, sem competência. Entendido como uma acusação na base é incontestável. Ninguém que tem como contestá la Para que Juvenal, o que acha que é grupo de gente tem que responder. O crime de responsabilidade doloso e qualificado. De prevaricação, Que as autoridades que têm como dever funcional de administrar justiça. Em nome do povo. Segundo diz o artigo 119. É castigado fácil. Na guiné Justiça está administrado em nome do povo. Devido se omissão. Negação à justiça em nome do povo e crime de responsabilidade. Crime de responsabilidade sobre atentado sistemática de vários acordos que têm estado na Tira sem -se fundamentos é nem um país forçosamente para uma guerra civil. Um bando de tarados, um bando de tagarelas que nasce biologicamente incompetentes que na leva estado de Guiné-Bissau para guerra. Crime de Atentado ao normal funcionamento regular da instituição de Estado da República de Guiné-Bissau. Juízes, face atentado de um crime, quer dizer, atentado à autonomia do poder judicial. Qualquer procurador-geral de República, decente equilibrado, que com se matéria e se claramente de como, naquele momento, que o último decreto sair de acordo, eh, eh, em esse número como se seis ou 9 ou etc por aí fora que é o bar 2020 na perda de memória simplesmente é gente tem que dar o e não tem que usar a cabeça e precisa construção de um conceito legítimo democrático na norma de sociedade sã decente e equilibrado coeso que não vive na lei através de regras e normas jurídicas ordem e disciplina e é que a nós dentes de OCDE não está para ela. Irmãos que tá, está longe é não beijar não apertar nome número está na tio. Está na confundindo que se é fanatismo. A mim está preso, condenado, prisionado para falar a verdade. E irmãos que é que não tem que analisar ali É simples. Ora como falar como a nós não tem que usar, não tem que pensar tio. Não, não tem que pensar na responsabilidade de não juízo. No que tem tem certa conveniência, oportunidade e que a gente na República de Guiné-Bissau. Como é que não junta que tagarelas? Como é que não se junta que tagarelas? Essa que é a primeira questão que o povo da República de Guiné-Bissau questiona. Como é que não incompetente? Segundo um vídeo que eu dias atrás de um cidadão ativista que comprova como e tem um jornalista que. Privilegiado para estar no né? Ministério de Justiça. Você vê naquele país do mundo que isso tem precedente nenhum. Um jornalista, quer dizer, um alguém sem experiência, sem qualificação, experiência anterior, zero, ladrão. Ora, o que fala experiência anterior, está falando zero, ladrão, incompetente, irresponsável. Para basta para no Ministério de Justiça. Para que no no Ministério de Justiça mas estrados do Ministério da Justiça da República de Nébias, não há olhar e estrados, mas sim incompetentes, bando de incompetentes e irresponsáveis. E a me entender de como é decreto que sai, ser filhos de, de ter vergonha na cara de lata, ser filhos estando vivos de impostos e ser papa é incompetente, ser papa estando promover incompetência na STJ de Nébias, ser papa estando promover incompetência na instituição do nosso Estado de nós. Se papa é continua tolerado não promover incompetência, subversão à ordem constitucional, negação à justiça, atentado à autonomia de poder judiciário e pinta país para guerra. Bo papes é incompetente. A voz, filho de juízes que está tem que chama bo pape atenção. Sem é incompetência para nós e não dá tá, tá gana de não julgar. Irresponsáveis. Bo papes é irresponsáveis. O democrata em ação. Revelador do impensável. Com que verdade, militante nato de Organização Cívica e Democracia, a nós não afirma alternativa de República de Guiné-Bissau. Cada dia que o sol na lança, segundo minha líder, se preocupação máxima máximo e fosse Guiné-Bissau, riba naquele lugar que estava anteriormente. Um estado de que não produzir, de que mengueres na baixa para hospital e riba que dia médico. é bem que sem medicamento, é ter essa segurança ninguém canastou para eles na rua ser filhos na baia para a escola, e tem acesso à justiça igualitária, uma justiça imparcial, sólida, equilibrada, coeso, de que juízes nasceram ninja, pa, pegado na mão ali assegurado, o por lado, defesa ou na paga cadeia, de que justiça nasceu e não observa trâmites legais através de ônus e provas de culpa, que justiça que não é luta para ele? Juvenal, esse qual é tipo de justiça? Uma justiça serena um justiça severa, um justiça silencioso, ninja, um justiça que não permite parte ampla de defesa, soma como fala, ou não se provas de culpa, um justiça que ora que não leva alguém para e tem que respeitar ato de presunção de inocência e muitas das vezes ato de presunção de inocência e te avisa respeito a provas sólidas na plena luz do dia Acima de qualquer dúvida razoável. Para o que? Para o que? o filho da República de Guiné-Bissau. Perante qualquer acusação, a nós tudo inocente até último terminal. Prova definitivo encontrada. Pegado ali, pá! Juvenal da boi culpado. Câmara apanhou na talca. O comprovou com uma boca levanta. A boca fidial de um A boca rouba tal dinheiro na talca. Assim que a justiça está feituada. Na nome do povo. Minha irmãos. É grupo de gente que tem que pagar a cadeia. Justiça, eles é, têm que se Um qualquer juiz, o por de Batamara, gravata de borboleta, sair na rua com que réus poderosos, que têm a capital, que, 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 que está segundidos atrás de hotelerias, ou, coisa, turismo no país, que dinheiro suço, o juiz está a sair, vai assentar, que, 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 que ladrões, bandidos, não entende, pedófilos. Corruptos, incompetentes, politiqueiro desonesto, na qualquer eh, restaurante e na papiaque bandido. Um juiz está sentado na -se cadeira, fora de problemas. Fora de problemas. Juiz está atuando acima de altos. Ora que você tem atos e factos que tem que produzir um efeito em prudência, submetendo o inimigo de sociedade a julgamento de lei. Conjuntos e princípios legais que o nosso cidadão não tem que defender para ver ali que nasce na liberdade. Lá que estão garantias fundamentais, lá que estão direitos difusos, direitos basilares, que princípios, principiológicos de qualquer Estado de direito democrático. A nossa não está firme para defender essa situação. Em nenhuma circunstância nunca tem que aplaudir um incompetente. Qualquer incompetente e alvo de juvenal do Osvaldo Faer. Na República de Guiné-Bissau. É grupo burocráticos, escravocratas, ladrões biológicos. Tem certeza de impunidade na Estado da República de Guiné-Bissau. É ter certeza de impunidade. Crime organizado. É pilantras que não fazia atentado a um Estado de direito democrático. Minha irmãs, não tem que compreender uma coisa. STJ, ju, juízes que está a boca está o na própria. O pape é incompetente se matar, na trava justiça e pinta o país para guerra. O pape é irresponsável, incompetente. A bisuvinal nunca tem respeito para ele. Para ele é um cidadão imbuído do espírito de um democrata, comprometido com a verdade e com a minha pátria. Valores e princípios que a minha defende. Então, incompetência que para também faça parte. De objetivo de que é que a mentira defende. Se o Papa é incompetente e é inimigo no campo político. Na crítica do Papa é até o último dia que sai nas instituições do Estado, República de Guiné-Bissau. E para promover incompetência. STJ existe em qualquer país do mundo. Para cumprir leis. Códigos. Escritos na vontade do legislador constituinte. Na vontade do legislador constituinte. STJ que tá fácil, é capo de fábrica lei. E não ser num caso político, República de Guiné-Bissau está numa crise cíclica, um crise de grandes proporções inimagináveis, ou crise agônica se eu puder chamá-la assim, e nós estamos tá num momento anormal, momento típico, momentos excepcionais. Daí sim, nós está fabricando a galáxia de saída. E naquele estado, lei está facíta. Mas, e para bem de instituição, para bem de povo, Chamado Estado de Exceção. Nesse caso, talvez assim. Ora, que cedo assim, que é que está? Gigi? Distrito senso. do distrito senso de um comportamento regular de direito e através de uma autoridade e conduta moral. Por isso, a nós, por exemplo, que está atrás de líderes, que alto sentido de conhecimento, que ainda estão estuda dia a dia, notando que centenas de pessoas que certificaram na República de Guiné-Bissau que não compreende nada? Olha, o ou me de, de uma forma tão clara. Supremo Tribunal de Guiné-Bissau, caso contrário, e acha uma CNE desautorizado, e ele estava na tua na Autos, e Castana faz justiça no nome de um grupo, de cara, fisiológica, Similitudes ideológicas. caras patrimonialistas do Estado de Guiné, Supremo Tribunal, sanciona CNE para crime de prevaricação. Aquele autoridade que tem como dever funcional de fazer cumprir lei e que faz faço cumprir lei. que é que o Supremo Tribunal faz? Para haver incompetência e irresponsabilidade, é continuando a fuga para diante. Eleva o povo de Guiné-Bissau à beira de abismo, quer dizer, o um Estado na dança para guerra civil. E é caso o Capuriba por dar. Não só mentira de decreto, por isso que não falamos, o Mar, o Capuriba nem tão pouco manifesta. Se manifesta e dá certeza absoluta de que, uma cinco ação, segundo Domingos Simões Pereira, de presidente de CNE, a custódia do Estado-Maior de Forças Armadas, nunca é cana chamada de presidente da República. Maumaru tem que desvalorizar qualquer eh, declaração de STJ, segundo um biasmo, acompanha a live de minha primo Quintino Nadum, e descreve de uma forma tão clara, que visão ampla, de que, de qualquer das formas, na circunstância que nós estamos. Baseado na questões políticas, o Mauro Coimbalo está a poder. Esse é um facto, essa visão clara. De quê? Supremo Tribunal extrapolar. e passa trâmites legais de embargos de ordem judicial, desrespeitando o reglamento fundamental de embargo de ordem jurídica, e intenta extrapolar para passa o primado de lei que é o princípio de constitucionalidade. Controle de princípio de constitucionalidade na qualquer estado de direito democrático, de que os juízes que com seu atribuição, sem obrigação, sem missão constitucional a respeito de juramento institucional, simplesmente está desautorizado, está desacatado. Ninguém que mas é ordem não está avançando o país para estado de natureza, homem, tá caça homem, lobo, tá caça lobo para urgência do estado de lei, estado democrático. Agora, que não fala Estado democrático, ainda que tem Estado de direito, ainda que tem lei. Estado democrático e que lei tem que cumprir. Agora, povo de Guiné está assim para vir a é piada. Mais uma vez, você deve deixar claro para gente poder compreender. Se cá é falta de experiência, e cá, os que PGC é para vir tirar, é, é. não fala é Supremo Tribunal, não, não fala é PGC tirar é cordão e decidi, indiferir liminarmente. PEGC que tirar a corda. PEGC que está no Supremo Tribunal de Justiça. O que é que a gente está ficando a falar? Justiça, STJ, inexistente, poder judicial e poder que mais falta a República de Guiné-Bissau. Para tudo que está ali, bandidos natos, que nascem em na incompetência. E eles ainda trabalham na base de incompetência e irresponsabilidade. E a mim, que ter respeito com alguém que, que tem responsabilidade na suas atribuição de competência legais que foi atribuído para poder fazer um bom funcionamento do Estado de direito democrático. A mim, sendo um cidadão nato de origem biológica. A mim, que a mim Ora, que uma lesa a pátria, a boialvo alvo de crítica de juvenal. Então, de qualquer das circunstâncias, a partir de que momento? Que desrespeita ordenamento jurídico, embargo de ordem judicial. Que. Está claramente de como é que pode ultrapassar. O processo tem que indiferir liminarmente. Olha, ele é tira porcaria de acordo. Depois de aclaração de resultado apurado, que porcaria que eles é tiram de como uh, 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 verificação e consolidação do resultado apurado, Comunidade Internacional e eram cúmplices na tenta pinchar a todo custo para Domingos Simões Pereira tinha a presidência da República. Daí, o que, é que acontece Supremo Tribunal, mm -hmm. sem alimentos, sem fundamentos, sem base, sem nada, por de falta de experiência na política e qualquer das duas formas, e te e ter confrontos. Se era gente experiente, não apenas portadores de título, como aqui possível, a botear no governo na altura, botear no Supremo Tribunal, que é que pôe buscar logo a eleição no início, sem estar na observando nada. Se acha com uma intenção e era de nula, nula logo na altura. Para de falta de experiência, eles. é ficar encorelado, é que a Tenecaude vai. Qualquer juiz antagônico. E deixa de ser juiz. Qualquer juiz antagônico, e deixa de ser juiz. Juiz, uma campanha, está sentando uma cadeira. Fora! Inocula a justiça. Nunca, por ter gravata de borboleta, saiba alimentar ladrões, pedófilos do nosso estado de Guiné-Bissau. A boica juiz. Juiz, fora de problemas. Para pensar, só para fazer esse trabalho. Como deve ser. Em observância à lei. Por isso que falaram e único esse trabalho observância à lei. Isto é, submetindo à lei. A nós tudo, nós está quê? Nós está submisso à lei. Coerção social. Ninguém cá está acima de lei. Ora, que justiça. Palhaços do PSGC ainda está afirma com uma. Não, espera aí. Supremo Tribunal e, e órgão mais poderoso e te... não, No Estado de Direito Democrático ninguém é mais poderoso. Na Estado de Direito Democrático, separações, princípios de separações de poderes de atribuição de competência alinhado na Constituição, todos os deveres, todos os poderes estão acentuados na direitos igualitários. Por isso que Justiça está acima de todo mundo. Ninguém está acima de Justiça. Ninguém cá está acima de justiça agora. Para fica de uma forma tão clara: qualquer juiz que está na conforto nisa, que que bandidos potenciais econômicos do estado de Guiné e que merece respeito do povo República de Guiné-Bissau, qualquer juiz, qualquer que seja, for juiz, a boca está de um bilde, Se o papé é parte do Ministério de Justiça de Guiné-Bissau, que faz parte na Crava Justiça, todo quem que ganha a eleição vai para a presidência da República. Tenta pintar o país para a guerra civil. O Papa é incompetente. sou o mestre está contactando. O Papa é incompetente. Qualquer juiz que está no Supremo Tribunal de Justiça. objetivo de principais que eles é têm. De ser missão central. Sem demitir de -se ser responsabilidade constitucional. E restaurar a autoridade de poder moral. Decente, social, democrática. De poder judiciário. Essa que é a missão. Que ouça organização cívica e democracia. Qualquer juiz. Na volta para ser si caixinha, essa é uma metáfora que está a falar de como corruptos têm que voltar para ser instituição e sume -se a atribuição de competência. Qualquer juiz tem que voltar para ser si caixinha e próprio Ministério Público que está ligado bilateralmente na corrupção sistêmica. Porque senão, como é que é possível? Tem ladrões de país na e andando na rua, esta é impune, é certeza de impunidade. <laughs> Não é procurador-geral de República para fazer acusações, para levar grupo de gente para barros com de justiça. gosta se você não fazer nada. está na bolsa viso Fernando Gomes, a boa que mensagem de juvenal está na baia para Contudo, maneira gente na acusou de vários outros questões que não acha como é pretendente para responder para eu fazer parte de um governo que Estado é da República de Guiné-Bissau para piores crimes sanguinários que nunca visto na história da República de Guiné-Bissau depois de 1970 Fernando Gomes, um dia não responde para a justiça na República de Guiné-Bissau. Isso para ficar claro, por isso que sempre a gente Para que a gente entenda como é Domingo Simões Pereira é o único que na vai para a justiça na Guiné-Bissau. Gente própria, maioria, se está no novo regime que amanhã ele será para ir para a justiça, para ver tudo na julgada. Qualquer juiz tenebroso, tendencioso, que demitir se responsabilidade central para fazer de conta como na Guiné-Bissau Democrática, nem se a amanhã se filho não dormir na rua. Para ver robado, roubado prestígio, tudo que privilégio, e na julgado para tornar no nome do povo república de Guiné-Bissau. Essa corda de Supremo Tribunal que sai e nojento, e torco, que sai, na vai lá para a reciclagem. Para ver de que decisão do de Supremo Tribunal de Justiça é que não muda nada. A mim, sendo um menino prodígio de direito, ainda autoridade suprema em termos de matéria, me comprova como. Decisão do de Supremo Tribunal. Na altura logo que o PJ celebra, dito ação judicial, não to, está fiquendo a falar contencioso, é a falar recurso. Quem é que chamar de contencioso e recurso e alguém que vai à escola e não entende nada. Nada é que entende. E que é recurso e que é contencioso e ação judicial interposto de mão feita por juro para o poder do povo. Esse é um dos motivos pelo qual juízes todos estão em fuga. Agora, nem exato momento e claro, como fala segundo atrás. decisão de qualquer um ju juiz tapa fúria na República de Genebra bissau que a situação e parte de incoerência, incompetência, ambiguidade, irresponsabilidade, fraqueza moral, falta de hegemonia intelectual, até falta de dialeto intelectual. Ou não entendi? Resolvi problema de seus caprichos, cuja, semissão e era, cumprir que ser dever institucional. Para mim, o que é que na altura? Para mim é que é que é fácil na altura. Inconstitucionalidade que tem olhado naquele país que nunca eles é papiá. Com vista naqueles que é invoca e ultrapassa de qualquer tipo de razoabilidade. Na minha modesta opinião pessoal, não está de como independente de ser incompetência, ser aberrações, que torna muito grande, gente, entendi como estudiosos, é grupo de gente tem que levar para a vara de crime e submeter eles. A julgamento de lei Para inimigos de pátria Se alguém me a para que Falar com uma e para ver de É uh, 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 tratar justiça De uma forma de vantagem divina Propinas, omissões, fraudes processuais Mentiras judiciais E negação à justiça Simplesmente cá tem outro enquadramento quem engana para ver autoridade Assim que tem que julgar Assim que esse grupo de incompetentes tem que julgar, até que precisa para não sentar na fala comum, não, o presidente legítimo e que precisa de legitimidade, que ninguém dar legitimidade, povo dália e que Supremo Tribunal de Justiça que vai para baixo dar uma legitimidade. Agora, não muda de tema e não vai para baixo falar de possível uh, aventura gratuita de revisão constitucional. Na fala de, não vai para baixo falar dele, inclusive na aborda de, sobre Carlos Vamain, incompetente, de e, e, aberrante jornalista que entrega panfleto nos Estados Unidos da América e, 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 com o Marujau, partido de Papamel, não entendi, sem voto nenhuma, que fazia aberrações na causa e efeito, inclusive na aborda também, a ambiguidade e falta de verdade de Nelson Moreira. E sim, diz que, de eh, Carlos Vamaim que está falando aflições, aflições, a gente tem que meter vergonha na cara, a gente tem que batalhar também conduta de autoridade moral, gente tem que comprometer que verdade, a gente tem que falar a verdade na República de Guiné-Bissau seja quem for que não vai para lá beneficiar gente tem que falar aqui que eles é estudar gente que eles quer por ser tendencioso bajulador e subservente na Estado de Guiné Eu não gente tá não quer permitir que ela não Grupo de incompetentes está uma conta de pátria cada quem na compassa, ande é que miste, gente, tem manga de minheiros, analfabetos funcionais, tem manga de mingueiros, que de marra cabeça com bruta de roupa na pega atrás de um bajulador, um gente, alguém que está na instituição de Estado, não faz só palhaçada. Reparem irmãos. <coughs> uh, e tem estado bem papeado no Guiné. Revisão constitucional, revisão constitucional. Juvinaldo. <coughs> é mau gosto de bruxar sobre as matérias. com como inconcebível para narração de alguns cidadãos genenses eh, naquilo que tem a ver que revisão constitucional. O que, é que é revisão constitucional? Revisão constitucional visa a eh, alteração de qualquer lei ou emenda constitucional, assim se não por chama sobre um pacto substantivo constituinte material, isto é, Constituição de república é outro inverso. Somente está a falar um princípio. Principiológicas. Que embarga. Conjuntos de direitos. Conjuntos de deveres. Não é? Na república de Guiné-Bissau. E um componente. Uma constituição assim. Está a falar uma constituição que embarga tudo diversos. Por isso que fala como uma Qualquer lei infra. Qualquer normas ordinárias. Qualquer tipo de lei. Que mádia que a Constituição de República... E nulo, sem efeito... Para a Constituição de República... Ter força, obrigatoriedade, geral de... Lei. Então, o que é, Juvenal? É um entendimento nacional. E suma que eleição... e um entendimento nacional. Constituição de República... e um pacto substantivo... Constituinte e material... Vindo de um entendimento nacional... Escortinado... Que legitimidade depois de todo tipo de discussão. Grampado como ordem magna. E a mim defende logo. Claro. E tem necessidade de revisão constitucional. Sim. E através de imposição de CDAO. Falso a afirmação de Nelson Moreira. E era Nelson Moreira. Promovia pena e incompetência. Olha aí na fala comum. É, até porque imposição de CDAO. Não é Nelson Moreira. Sede é profissional. E não necessidade de nós. E tem necessidade de revir a Constituição da República? Sim. Como é que não nos é Não nos é através de trâmites legais, como manda a lei. Um dos limites materiais, Constituição da República. Constituição da República que pode nunca de vontade de domingo. Vontade de Brahima Câmara, vontade de Sissoko, vontade de Alberto Nambeia, vontade de Nina Mendes Pereira, vontade de qualquer quem que seja. E um entendimento nacional. E guia que estava para plenário, através de que dois terços segundo que que manda a Constituição da República e segue trâmites legais. Não pode falar de E por sim. Mutaram bem e falei por isso sim. Minha irmã Rodrigues, a partir do Rio de Janeiro, fala como é por sim. Que é que na dividindo de que subjetividade de opinião e lei? O que diz a lei? Legislador constituinte originário de Constituição da República. fala iniciativa e de Assembleia Nacional Popular, isto é, deputados de nação, e de competência exclusiva de deputados de nação. Essa matéria que tem na discussão. Sobre a matéria e argumentos fora do normal. E fantasmagórica, ambígua, incoerência, incompetência. Ainda ontem tem estado na companhia da Rádio uh, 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 Voz, uh, Rádio Capital, na Guiné, onde é que um obter um dito deputado na linha que quer defender para assumir a si atribuição de competência e na ainda mostra a gente condições para falar a de uma comissão técnica criado Tendo a legitimidade de revir a Constituição. Que o deputado tem que expulsar de Assembleia Nacional Popular. Para falta de competência sem mérito e tempo tirar na Assembleia Nacional Popular. Para é incompetente. Claro que revisão constitucional. E preciso. Sim. e um entendimento nacional. E está revido de acordo com trâmites legais. General Marcio Socoembal é presidente legítimo. A vontade popular eleito na escada de democracia. Objetivo de juramento à Constituição De como ainda cumprir e fazer cumprir ele guardião De Constituição Nunca, nunca pude permitir Para uma violação de lei Na pessoa de quem a nossa própria não lege Para a Constituição da República Para cumprir e fazer cumprir -lhe. Vou ter uma verdade, Vou ter um bocado de coerência Para sair ao público Para comprovar como Sim senhor A nós não é de de uma causa hora que tem necessidade e falar a verdade, não sei, o público não fala a verdade. Fim ao cabo, não, não fala de República de Guiné-Bissau. Um pátria que juntaram nós tudo. Então não tem nenhum causa em comum, chamado pátria. Todo mundo não vai pátria, não fica lá. Não filho não bem Ora, cá não, não, não menti perante lei, não filho irresponsável para bem paga mentiras cá nós não tem estado na te dia de aos. Mentiras de ontem para a incompetência que leva é a palhaçada, até data presente de Nebissau precisa refundar o Estado, precisa reavaliar-se liderança razão pelo qual o povo cá tem que ter a incompetência e um dia ela vai falar na hora Carlos Vamain, primeiro o que é que me estimanda? Carlos Vamain, para falar Carlos Vamain como e preciso si, tem uma coisa chamado princípio de moralidade, que é autoridade de conduta moral de um qualquer ser humano na verdade pecador tem que viver na verdade Vive na verdade assim outra salvaguarda do integridade e honestidade intelectual no meio acadêmico em defesa de verdade jurídica com metinha diplomacia lá Acabou explica nenhuma explicação de Carlos Vamain e um pesadelo nacional e aqui aqui flexão para próprio comunidade acadêmico de que essa explicação Aquilo que é que está falando flexões gosta não odeia gosta de repetir palavras flexões algumas flexões se próprio discurso em tentar elaborar vias inexistentes, Carlos Vamain. Agora, iniciativa, suma que se falar? ele se claramente de como a Constituição de República tem que estar parte de iniciativa não só de socofala, de todos nós, mas quem que tem a legitimidade para isso? E a Assembleia Nacional Popular. Iniciativa e competência, atribuição de competência ao mesmo tempo. Nesse caso, Somos uma vez, manifesto de general Marciso Socorro. Embalo? E que passa simplesmente de um coisa que, que tem que subscrevido. Mediante lei. Não há fundamentos para isso. Lei tem a natureza. Lei tem a natureza. Na lei nunca está não Nunca pode falar. Espera aí pega telefone é, coisa mama do mamado julde é, Biden deu uma para ir botar bus é, é, pontal de é, talvez um pensa não na lei e uma certeza categórica acima de qualquer dúvida razoável essa que é lei tem a natureza tem esse si fundamentos se tem fundamento não tem que entrar lá então análises de Carlos vamos aí. E análise própria que cria pesadelo, que lá que para a sociedade jurídica dinense, para o Tribunal de República de Guiné-Bissau, segundo quem invoca a questão de Tribunal Constitucional, não tem ainda grupo, um bando de incompetentes que está na STJ, que é capaz de fazer nada para o Tribunal Constitucional, para quem que está lá, aqueles incompetentes e responsáveis que não basta lá, que é constitucional, que é cunse. É que conhece B, A, cunce bea, ba, Alfa e ômega de Direito. É que conhece ainda, é coisa os pequeninos bimba, está gravata no Tribunal Constitucional. Para bater para a de atos constitucionais. Não é que eu sei que, que capacidade para isso. Juvenal, contra é, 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 fundação ou criação de Tribunal Constitucional. Não, país tem que né, entender sim. Mas é momento. Se não vai ter nenhum negócio, se... Mas quem que não vai lá? São é incompetentes que caminham -tipo, para o Marutama se puder. São é irresponsáveis que caminham -tipo, para o Marutama se puder. São é bandidos que caminham -tipo, para o presidente se puder. E é não vai sentá-lo -se para representar cal valores, cal interesses, cal marcos populares. Para apoiar o no nome de cal povo. Quem quer ir lá representá-lo? É formulado? Não. E um dos motivos pelo qual é neste pinca é país para a guerra. Para quem que ganhe eleição, que é para o Marutama se poder. Então, Carlos Vamain, trabalho que presta e péssimo à nação de Guiné-Bissau. próprio se entrevista na rádio e fantasmagórica. Isso em pesadelo nacional. Um trabalho péssimo. Se for num qualquer Estado de Direito Democrático, onde é que o bido, não fazia as afirmações gratuitas, ainda de forma banais, e para se de qualquer currículo na advocacia de Guiné-Bissau, e que não se nem paciente. E na verdade proibido de uma vez para toda Para ver ato fatal que tem cometido na República de Guiné-Bissau. Na Bafa se presta aquele serviço péssimo. E para outro lado, uma facinha crítica severa sobre Carmelita Pires. E de mais outros gentes que passam na cargo mais... Mas espera aí. Isso é um dor de cabeça. Como é que é possível um grupo de gente que visa estar no Supremo Ah não. ok. Tudo bem, não é governado na governar na Guiné-Bissau para um grupo de incompetentes que estavam a fazer justiça na Guiné. Budicência moral tem que contar com uma. A mim próprio, para minha autoridade moral. Paciência de direito, que não fala gente em conselho Para diretrizes de direito. A mim tem que contestar. não tem que ter a capacidade. por estar na apoia a presidente, não fala assim. Não apoia candidato não apoia projeto do Marcelo Socorro em bala. E importante né, né, é a convicção continuar a apoiá-lo para diante, para vermos um democrata que não faz parte de uma conspiração ao entendimento nacional, para jogar o país à beira de abismo. Mas erros do general, o mal se soco a mim eu não cobrir. A bonca, assim, se, bom que eu assumi lá. Segundo como 80% de cidadão de fascista, que levou o problema até resolvido aqui contradições. A mim eu não assumi a minha acredita como um povo a república de Guiné-Bissau e um povo que precisa de instruções que chave liberdade segundo a Organização Cívica de Democracia. Assim para o povo poder ter certeza de seu destino. Capacidade intelectual. E esse cano não está para ela. Capacidade inteligência de um povo. Agora, com alguém saindo em Tóxica, opinião pública, não fazia aberração sistêmica, sistemática, na instituição de Guiné-Bissau, Enganando o povo sobre instrumentos jurídicos, embargo de ordem judicial. Enquanto a voz, boca me estiou. E que basta falando que tem título. E que é título que tá para para alguém. Manga de estudantes formados, formados em vários tipos de áreas, que se escrever. É que se lei. Como é que aquelas por ostentar que título, cometem título? Porque tem merito, porque tem qualificação, sem preparação, sem treinamento. Naquele estado, acabou por falar alguém como a boa, a boa jurista, a mim, um formado. A melhor que tá papia que alguém que tá interessa para se duno falando como ele é formado. buscar pegar o escrevinho, contra a se alguém capacitado. Para a formação e capacitação de uma pessoa. E uma capacidade intelectual. Bindo de uma inteligência nato com o Tené. Para pegar o uma inteligência nato, automaticamente capacidade de analisar e avaliar. Meio acadêmico com o E o povo tem noção. De imenso égito de mundo contemporâneo. E se be lida com desenvolvimentos tecnológicos. Se trata de relações de reciprocidade e vantagem. Cá direito que um Estado tenha, mediante tal circunstância, de tal acordo. Agora, a mim nunca pude gente com a mim formado. Não percebi ler, não percebi escrever. Não está falando de pecadores com a mim formado. Por isso que sempre gosta de falar de gente. A minha, tá, é um tal intelectual. Mérito e qualificação, nunca exibi exibir para falar mal pecador, mas pouco filho de República de Guiné-Bissau que tem capacidade moral, intelectual, acadêmico para enfrentar na qualquer campo de conhecimento científico. Um é aberante de cantena falar gente de como ele tem conhecimento científico, então a mim profeta se na é um analfabeto em direito e, e um alguém que tem conhecimento científico, a minha profeta então. Como é que é possível? pega o tempo com limitação. A mente está sentindo um prodígio jurídico, com conhecimento que nunca pode ostentar com uma massa alguém subir. Mas qualquer incompetente na minha mira, que é que não é dividindo? Emergência, inteligência, de pergunta sempre dando direito a responder a questão de forma automática. Que é que não é dividindo de que subjetividade e lei, e a minha autoridade na lei. Essa que é a minha questão e essa que é a questão que gostaria e a papiar para todo o tempo da minha vida. Para sentir um órgão de democracia que tenha várias funções principais. De servir o interesse do meu povo através de meios, que aquilo que a Constituição fala, retomada de justiça, retomada de um Estado de direito democrático, justiça e igualdade no verdadeiro sentido de palavra. Obediência à lei. Aquele ferramentas positivas para não poder encontrar no unidade nacional e paz perpétua. Progresso na ciência. Faça uma sociedade dinâmica para progresso na ciência. Carlos Vamanhe. Minha recado para a que termina ainda ali. Depois, para de pôr de Nelson Moreira e incompetente, derrotado, como é chamado, o Maru que depois por causa efeito que a gente como o Maruyau, funcionário de BBC nos Estados Unidos da América, pode que, que, que jornalistas tenham conhecimento de pesquisa é por terem noção clara que é que o Maruyau que pui apresentado como se fosse um funcionário lá e que não usurpação de, de título nos Estados Unidos da América, perdi eleição? está claro como bem para fazer juventude que é que pôe o que é pôr mudança o bar de ladrões natos e depois de admiração do povo. Ninguém cana admirar. Desprovido de qualquer conhecimento e sem capacidade política. Volta para o assim, jornalismo. Espera para riba para Carlos Vamain. Carlos Vamain, quando o Nona fala, estudantes de direito, nós conhecedoras das leis, o Ministério de como emendas constitucionais. Ora, o Nona é fala revisão constitucional na Guiné-Bissau. E um dos mais poderosos instrumentos legislativos. Que dispositivo o Congresso Nacional põe à disposição potencial de deputados de nação para revir a Constituição da República? Sou mesti? Nota bem para ponto número um. Sempre gosta de conta, voz, não fala, voz de como acabou é é o tá segundo. De, maioria dos cidadãos que não é para na rede social, está segundo de trás de perfil. Ele abre caderno, ele abre livro, e fica na papia. Um dia Deus na puno para firmar num campo, face to face, para o povo de é gente na papia, sobre o que é que é falar com uma SB na escola. Manga de gentes na batalha, ligar atrasado, é falar campanha toca-toca para ver na chega campo de debate. Ponto número um. Carlos Vamain. Ora, que não fala de revisão constitucional, desde já com entendimento nacional. que é que pude tirar no dele que falar de subjetividade? Daquela opinião, para o Ribaco, a opinião na casa, a mim, riba Ribaco a está o caminho de lei. E o que é que lei fala? Legislador constituinte originário. E fala e de Assembleia Nacional Popular. Iniciativa, tudo parte dela. Ponto número um, agora que não falei, mais poderoso instrumento de poder legislativo, tudo na mão de deputados. Ponto número um, e limites constitucionais. essa tem que é respeitar o princípio de oprimar de lei. Ponto número dois, imateriais, quer dizer, limites materiais, não entendi, circunstanciais. Agora, supondo que o falar e constitucionalista, de consciência. É Ponto número três, o tem que se como, e está chamado de limites procedimentais. Sendo, é três princípios: um, limites constitucionais, dois, limites eh, circunstanciais, e último, limites. Uh, uh, procedimentais. Esse tudo que está mexendo e deputados de nação. Na cláusula é, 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 ped, pedriática, que está chamado a palavra está perdida na cabeça, não é? é? Pedrais, não é? Na cláusula pedriagem. Sendo assim, e por pensando em chamar na cláusula pedriagem, você a ciência não entendi, de constituição, se limites materiais. Que cede se poder de emendas constitucionais. Então, qualquer proposta de deliberação sobre eh, eh, coisa, revisão constitucional, que por de um presidente de república e de exclusiva competência de ANP, não um voto direto, secreto, universal, para entender, na parte. Um, ora, que não entender, La aqui está a partir. Ora, quando eu falei de revisão constitucional, não tem ex-votos que eu mencionei ali. E esse por ser de iniciativa de um presidente de república, sendo de responsabilidade inteira de Assembleia Nacional Popular e um, e um voto uh, uh, direto, não é? um voto direto, secreto, universal, periódico. Essa secretária virou a Constituição de República que visa respeitar a princípios de separações de poderes e garantias fundamentais, respeita grupos de limites circunstanciais, poderes de emenda e permitir intervenção de qualquer deputado de nação nesse exercício regular que tem. Agora, ora que não me este bem invocar qualquer circunstância de não propaganda, de ilustrar, chamar outros tipos de palavra para confundir o povo nas ação telebrosas que aconselhei, não pude batangar na que Carlos vamos ir na própria, na piano, fricções, fricções, inexistente. E uma aberração sistêmica. Sistemática na cidade de Guiné-Bissau. exclusiva competência. Repito. Exclusiva competência. De ANP. Agora. Alguém na fala juvenal chama diferentes tipos de limites. Que é como este fala. Na limites próprios que procedimentais. E na base de lei. E normas ordinárias. E aqui saem projetos. De emenda constitucional reservado para iniciativa, estrita iniciativa de Assembleia Nacional Popular que é um órgão legítimo que tem a legitimidade, para isso procurando dois terços, através de que três quintos, que vale que 68 deputados para poder fazer revisão constitucional. Através dessa de deliberação no Congresso Nacional, lá que projeto está seguir para a promulgação para o mundo do Presidente da República. Então, a revisão constitucional, não existe deliberação presidencial. Não existe. Não existe tão pouco um uh, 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 pouco previsão de feto Que existe? Não existe. Então, é isso que me estipa a gente se E gente tem que subir de qualquer modo. Defendendo legalidade, defendendo o Estado de Direito Democrático, por estar na apoia uh, uh, com não apoiar na tudo circunstância, mas hora que um o mutar, não faz qualquer coisa que não acha como uma isso não viola princípio de essência de um estado de direito democrático, que visa por visa domínio total de poder, E tem uma coisa que a boca compreende? Nunca boca por ser grandes estudiosos. Ora, que é sincero naquele nesse sistema que não está para ver, não está falando tá, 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 um presidente a escama, coberto, poder está incorporado. E como se fosse hora que uma retira poder se dá um poder de referendo a um presidente de República, Ora, se um poder de referendo na mão, a qualquer momento, o general Malsisso Coimbalo está tendo um poder de fazer o quê? E poder, por um lei de, de pena de morte na Guiné-Bissau. E por tirar um decreto, e que decreto se propõe lei violando qualquer princípio, o que é que você fala? Bom, entregar o poder de povo. Referendo significa obi vontade popular e transformá-la em, em instrumento jurídico, depois de debates, e recebe legitimidade e torna projeto-lei. Ora, botar uma entrega na mão de um presidente e tem uma presidência em escama, decisão central, visa domínio total de poder amazônica do país. E se decisão amanhã é como? Olhando em tem todo tipo de poder. Na 17 de outubro, botando em noção que é que põe a comunidade internacional pedir para que a mata a cidadão, cidadãos furado, o que é muro? A menos estudioso hora que a gente na papel, vou cala a boca. Para que a mosca saia. Para que a boca perceba. Não pode ter nenhum certificado na casa. Não tem nada de lei. Para calar na casa, ninguém quer receber como a minha incompetente. Para calar na, caladinho na casa, sossegado. Cala lá. Temos certificado, se arranjar o trabalho, o surdo não vai lá Vai boi tchuné, lá Mas o que a gente de lei, é o campo intelectual? suba vai para a pia lei E é aqui que a gente está chamar a atenção Cada dia que o sol na mansinha Que já agora, onde alguns gulias que tá calça as sessenta e tal na é bem para é bem competir Não quero promover nenhum puxa-saco qualquer Alguém de, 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 de... Não de, de, de canto, metro, de, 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 de altura não entender? Não tem é essa opinião para mim, comparar com o juvenal, até o ponto que não tenta comparar com o mister de juvenal. E só na Guiné-Bissau, lado nenhum mais. Lado nenhum mais de mundo. Como é que é possível? Um alguém que perante o povo está e tá na termica, tem nada aqui por lhe dar. Não vai para a comparar -se cabeça com um alguém altamente treinado, profissional, até o ponto que não tenta fazer descrição. Digna mister. Só na Guiné-Bissau, não é mais de nenhum do mundo. Nunca saí da mesma sociedade. No longe um outro, sou pecador na terra estrelas. Lá nasceu. Como é que é possível? A não ser de, de título, não. Por isso, que eu um gosta sempre de repetir na rede social: Ou que alguém te doutor, a maioria se esteja bloqueado. E que é doutor nenhum. Ou alguém imbuído de conhecimento, acima de qualquer certificadozinho. Do que adianta não ter certificado, um, alguém que tenha certificado, não, O não. Que ele está chamada incompetência. Incompetência. E usurpação de título. Incompetência e, resumir em usurpação de título. E assim que vim gente desmistiga, O que é que custamos? Que se não apoia uma rua, não saia só no conto, não contou um logo a nós já é cá, apoiador? Não! A boia põe duro, Fala a verdade, não mesmo? que é que na dividimos subjetividade de opinião? Impossível e, e que é possível. E lei, o que diz a lei? Legislador constituinte, original de constituição. E falei em assembleia, e falei em ANP, e falei de ser iniciativa, e falei de ser competência exclusiva. Ponto final. Papapiés difícil. que que está cansando? gente também não Então, para fica claro, Procedimento de revisão constitucional e próprios e características infras é, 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 extremamente peculiar e ordem de entendimento nacional. E muito difícil consegui-la a qualquer circunstância. Mas sim, na estado de uma república de Guiné-Bissau, multipartidário, gentes mau na estado de república de Guiné-Bissau, subserventes e bajuladores e está difícil conseguir um senso comum para poder revisar a Constituição da República, sim! E está difícil! Para bem é que e tá exigindo um entendimento nacional! E está exigindo E é a questão de reviro Sim. O Mauro pensa muito bem, claro, o Mauro pensa bem. É necessário mudar lo Sim, é necessário mudar a Constituição. Mas será que Juvenal maneira como não essa é crítica baseada na lei? Se amanhã agora a Constituição de república vai passa e, e que proposta que não pôr na Assembleia se vai passa? Sim, que passa? Vou contente. Primeiro não tem que mais ver poderes que está lá. Como é que poderes está limitado? Se não acha que tem acesso de poder na mão do presidente de república, não tem que contradir, não tem que falar que condena que toda violência. Se está justo como deve ser, não está falando um pacto, não concorda. Sim, Mantém que contar com uma mediante lei e que tenha poderes para isso. O que, é que custa dinheiros para falar a verdade? Quem é que de bolsa? Quem é que manda a mãe que bota a Não está falando a verdade, está então, e um cú que precisa botar bolsa para o é Esse que é que está cansado de entender dinheiro. E de entender para tipo, não construir um Estado na base de mentira, calúnia, Falsidade, prestígios e privilégios que o Boca merece, no estado de Guiné. E ainda botando titular com uma bolsa intelectual. Ainda botando titular com uma bolsa intelectual. Como? Por, por, naquela circunstância. Nenhum. Agora, voltando ainda mais atrás. Suma, como falar alguns segundos atrás. Se Socorro foi muito bem, justo, eu olhei e na no aeroporto de Kumã. DECISÃO DO STJ extemporânea. VOCÊ ME CANTO O BIASCO JUVENAL DO, do PAPIÉS NA REDE SOCIAL? A GENTE QUE TE acompanhando DEBATE VOU TE de HOJE em papel, UM PAPIÉ UM EM TERMO JURÍDICO UM SUSTENTAL que FICÇÃO, PERSISTÊNCIA E AFIRMAÇÕES CATEGÓRICAS A PLENA LUZ DO DIA NA DEBATE VOU TE DIGA DE HOJE E FAZ-LHE A DE E CONTA BOSO DE COMANDO Tamada só de poder demitir Aristides Gomes. E o que aconteceu? E o que aconteceu? Onde é que está o na segunda? De qualquer maneira ainda sai. comprova como se quer de justiça. Se Aristides Gomes quer responder justiça. Domingos Simões Pereira quer responder justiça. Não é violência civil. Tira tudo prisioneiros na cidade da República de Guiné-Bissau. Porque a lei que de Bali só para pobres. lei tem que Bali para bandidos e corruptos. Acusados, pedados sem direito a ser defesa, aprovado como eles se culparam na trânsito, no julgado, respeitando o ato de prejunções de não ser, trânsito de julgado. Me estou falando que sentença pelo qual, a, aquela sentença pelo qual o sujeito já não pode mais prosperar, mais nenhum recurso e ato de projeções de inocência respeitando uh, uh, provas que não é buscado estou contendo um contra provas categórica acima de qualquer dúvida razoável. baseado nisso eles tudo era submetidos a julgamento de lei e para entender a por poder a tem que submetê a julgamento de lei e para fica claro sou quem falar ali Revisão constitucional inteira competência da Assembleia Nacional Popular não de general assim, o marcos isso isso claro Outro, o Trucus aí, comando, é grupo de gente é não julgado. Para a tentativa de autonomia, atentado à autonomia de poder judicial, pinta o país para possível guerra civil, não tenta tudo. O general, o Marcelo Socoembalo, está-me poder legítimo. O general fala como? Extemporâneo? Claro que extemporâneo. Se a mim próprio, o general, jornalista próprio, em cada responder pergunta, na manda expulsa jornalista de sala. Papia, mesmo jornalista. Que estava na torça, e na face brincadeira, na face torça, na altura que é comprado, para prestar um trabalho sujo, nojento e porco, conspiração à vontade popular. Se a mim era general, o Marcio na recomendação general, o Marcio para ir para, quer dizer, e que a toda hora que tem que bater, presta entrevistas. Não. E tem hora que política no aeroporto e sai jornalista, pega e trapa e, capa, e, aqueles. Vai, vai, e, evita de, e papia aqueles. Mas vai o para evitar de papia. Em termos de comunicação. Um presidente tem reserva para o Estado e a nação. Estado e a nação. E um presidente tem que aprender aqui na é papia Tudo que aqui na sai, sai de forma constitucional na ciboca. Para isso o presidente tem que homologar. Para assistência jurídica. Que amplo sentido de conhecimento. vou entender. Que não a presidência de república. Perante a obviedade de, de, de acontecimentos, que notório, a, de lá, presidente da República recebia instrução sobre perguntas eventuais, se porventura por bem acontecer. Agora, grupo de bajuladores que está lá, que cá percebe como o presidente precisa de homologar e tem certos discursos que o presidente tem que cruzar. A nós, defensores de verdade, defensores de veredito democrática, eleito para. Para legitimidade racional, aquilo que é inerente ao processo democrático, por mais que tenha alguma coisa, nunca por conspirar contra o general Marcinho Socoembalo. Mora que tem verdade, não tá bem, não conta gente como tal coisa e é verdade. Então, que conversa de, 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 de general Marcinho Socoembalo é sintomático quando que e fala com uma, que uma decisão extemporânea. Mas se era a mim, então manda expulsar jornalista. Para ver que jornalista que estava na goza, que tinha, que tinha, que tinha paciência. STJ que tem poder de pronunciar sobre legitimidade de General Omar Coimbalo e uma vergonha para magistrados de justiça e vergonha também para ser filhos e vergonha para magistrados, vergonha para ser filhos e promoção de uma incompetência na Estado de um montanha um pilha de incompetência que o Papa tem promovido STJ acaba de julgar de improcedente e me mestre fala, fim Aqui acaba, ação judicial interposta de uma fé para usurpar e assaltar o poder do povo. Para um papel mil vezes, gente que está misturando bem. fala boss como é que é que ação, é e que, é que, é que recurso. Tão pouco e é que é, que, é que, coisa lá. Para pa chamar de, de, de um, como, como é que é falar? Recurso interposto, interposição, etc. Isso está ficando em venta, termo, sem explicação. Agora no vai. Boa, pera, não vai vou pera Alejado de Sanakanté. Não entendi? Sana um alejado em termos acadêmicos. E de mais a mais, um pilantra politiqueiro. Desonesto, analfabeto, funcional em matéria de direito. E filhote de um político corrupto. Dilotado, chamado Domingo Simões Preto. Sana Sanakanté. Durante todo o processo, um abordou Gozo não abordou mais. Na suma na aborda vai a Sana Cantelichamba e para para Nelson Moreira, sim, Nelson Moreira. Nelson Moreira ngodia ter um tem um voz, um bocado locuente em termos tá fazendo muito bem a abordagem às vezes. Soma que várias vezes tem bem realçado algumas críticas contra a sua atuação e contra alguns Uh, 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 análises jurídico que tem estado bem na face na Rádio Capital, na Guiné-Bissau para tem um princípio, uma particularidade. E isso mesmo para gente se tolerar assim, a tolera incompetência. Cata-tolerar a incompetência. Uh, uh, chama Nelson Moreira. Atenção, tem estado no olhar na promover algumas incompetências aberrantes em termos de interpretação jurídica, que vergonhoso, etc, por aí fora. E que, no olhar na Rádio Capital, não tenta fazer defesa de uma coisa inexistente. Mediante questão jurídica. Minha irmãos se uma coisa, ora que cabardade é que eu não defendi Ora que cabardade é que eu não defendi-lhe. é próprio de conduta de autoridade moral, integridade de uma pessoa, valores e princípios que eu não a identificar com ela. A não ser que não tem procedimento de desvio de caráter. Então, Nelson Moreira, que nunca está a defender. E, e qualquer justificação ao redor de revisão constitucional, ainda de que ele forme. Nelson Capuré Facil. Com todo o respeito e admiração que tem para ele, tem um respeito com imenso êxito, de, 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 de consideração, mas esse que é se tinha problema, que é se fragilidade. Qualquer incompetência de qualquer pessoa, assim que tinha é líder que está tolerando. Está cometendo qualquer tipo de erro e está fazendo críticas às vezes, um mesmo naquela hora, corpo por quente, mas tem que compreender como está indo na linha de aprendizagem. E quem mais tem a experiência, que está na papel. Então, o é que tolerar incompetência? Baseado nesse facto, o mestre fala, Nelson Moreira, de como e falta a verdade, que é, se pode também chamal para falta de profundidade, de si direito, matéria de direito, etc, por aí fora. Mas, não acha como Tem que ter a de fala a verdade mediante qualquer matéria. Porque está é plasmado, rotineiramente, na Constituição. Baseado nos fundamentos que nós estamos a levantar. Que até nem encaixe. Onde é encaixar? A não ser uma propaganda desproporcional. Que amanhã ainda vergonha minha carreira. O que é que não há é defender para ele O é? que é que não há é de um facto inexistente de um ponto de vista jurídico? A revisão constitucional é uma verdade crua, nua jurídica. Porque não uma diplomacia. Entendimento nacional, Constituição e, claro, Constituição falar de uma forma explícita, clara, trins, cristalina e transparente. É boa ambiguidade que está no comitê logo, porque ela quer que aqui tá fala falar para falar, tal, e está a defender, e não defende agora se socou muito bem, ah? logo, agora que acaba se debate bate, para ligar, falar, parabéns. Não isso é basulação e subservência eixo de escravocratas que tem que sair no eixo de escravocratas diz tem que libertar tem que viver na verdade baseado no facto Mestre falar Nelson Moreira e colocado pergunta na causa e efeito Qualquer que era pergunta de jornalista jornalista fala, alguém está confundido? Está entendendo como que papagaios que estão tá criptografando na Guiné? Não entende? Alguém está lavando batata, lavando mandioca, um dia ele começa a tenha e, e, e tapa-tapa-se si, gigantes na pele, cura cura se suma e bem cidade. Logo ele começa a rádio e senta aí, ouve, dois, três dias, logo e fala jornalista. Logo na Guiné ele sai é considerado como jornalista. Para ver que ele está gravita. Isto é Porque ele <laughs> <Porque> está falando... <laughs> Mas o problema é para repetir. Para descodificar o barulho. E cá podia. Bom entender, na causa e efeito. Bom, lá é tipos de jornalista lá tendenciosos. Não é? Produtos também de corrupção na general. que é que o jornalista punta? É simples. Jornalistas estão em core o tem que ter te argumentos. Está faltando bons argumentos para bairro Não é? Isso é uma vergonha à pátria. que é que o jornalista questiona? É simples. E fala em termos de questão de proposta de revisão constitucional, calque benefícios que portisse a sociedade. E logo Nelson invocar o artigo de forma desnecessária. Não era necessário eh, invocar artigo. Não. E era só simples. Revisão constitucional até visa eh, suma própria que Carlos dito constitucionalista, Carlos Vamain, está a falar, flexões vi, revisão constitucional e visa tapar algumas lacunas. Não é? somos está a falar algumas fricções, não é? Na Constituição de República, para poder ter um transparente cristalina, por exemplo, por ter buscado matéria, eu para na eleição legislativa, e temba aqui de um junta, junda, nome de Ibrahim Bin e riba, não é que tem direito de... presidente, artigo 66666, que diz eh, mandato de presidente termina na data de tamanho de ponce, uma Constituição, logo, ao outro lado, e tem. Procedimento de impedimento definitivo, conceito indeterminado, na estado de saúde irreversível, sob abrigo de tal artigo, vou falar mas, se mais, se cedo assim, PGC, bem entendido, presidente mandato, acaba, mas devido crise cíclica, ...perpetuado... ...criado por um grupo de gente, presidente que consegui, é, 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 normalmente fascinada, mas marca a data, marca eleição na data prevista, só que, que tanto crise, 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 traz de um outro, não chega naquela situação. Mas não me estive a clarificar como, mediante a situação, não me estive introduzir na nossa Constituição. recall que é um componente que dá legitimidade a deputados de nação para destituir Presidente da República mediante um crime de responsabilidade lógica e qualificada. Então, benefícios que não tisse, e para cada órgão de soberania de Estado, com esse limite claro, de que vai. de que caba, porque a gente acha que o um problema de constituição de Guiné-Bissau problema de Guiné é que a constituição Não é um grupo de exército de burros incompetentes Está a como é problema de constituição Não é Pô, eu, Repare, revisão constitucional O que é que visa? Se visa presidencialismo a maioria de Guiné-Bissau tá não é fala Semipresidencialismo ou no presidencialismo ou na semi-presidencialismo sistema bicéfalo eh, por relações institucional entre presidente e república e primeiro-ministro eh, eh, obediência à lei separações de princípio e poder que é que está muda nada e no comportamento de nós que tem que mudar em obediência à lei não atua é margem da lei experimenta novos forma de atuar simples então a resposta de Nelson era restringir da benefício que na medicina dá mais clareza, francamente, sobre limites constitucionais. Nelson invoca logo artigo e depois, sem argumento, para desembaraça. Isso foi um desastre. Mas é que sempre gostaria de olhar na própria propriedade de debate de superioridade moral e intelectual. E por outro lado também, uh, e para falar, não olhar Homem uh, uh, oh, lá, homem oh, grande, não é? Lá na diné que está fazendo análise, gosta muito de análise apesar de se hoje gosta e fusca, de acordo com o mundo moderno que nós estamos vivendo, e direito e uma evolução, está aqui a se tá mudar, uh, chamado Kuma como, uh, como? Uh, e, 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 e Carlos Vamain, que outro homem grande, um homem grande que está fazendo análise na rádio sempre de noite se nome, perdê já. Que gosta de falar pandemônio. Ah. Nome perdido, pa Um homem grande que gosta de bairrado. tá fazendo análise. Está fazendo análise muito bom. Só que... Eu, e, bom, pronto. Está na busca para o nosso de cada dia. Não é? Não está compreendendo até um certo ponto. E está cometendo mangas, tipos de lapsos. Que é intolerável no mundo... Jurídico e gosta de fazer abordagem às vezes está perdido, Rui Landim. Claro, muito obrigado, meu irmão. Rui Landim, fantástico. Rui Landim, a me e um bom homem, e um bom homem que está fazendo e tem pode, é direito e argumentos e argumentação, argumentação, mas de forma regular. Tem que com seu ordenamento jurídico. Rui Landim argumenta muito bem e um, e, e um analista político. Só que tempo ficar nem tempo e comete vários irresponsabilidades tempo atrás e tipos de juristas que andam confundindo tudo e todos eleva o país na caos então Rui Landim gosta de obil e está a papiar que massa, Se tem a consciência na afirmação mesmo que que existem e está fazendo afirmações às vezes procedimento desvio de caráter próprio de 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 quem que aqui na papia mas é muito normal e que é exercício direito e exercício, entender. Então gosta de ouvir lá na pápia. É, Nelson Moreira também gosta de ouvir e está ora bem acompanhar algumas intervenções na Assembleia Nacional Popular e assim concede, irmão. E bom entender logo como podias tá criticar Lisboa, mas cedo ser seu amigo. Não. Se eles estão é defendendo defender verdade não? É assim como não. Juvenal está na toca ferida, na toca ferida, onde é que não tem que realçar. Se uma que não faz críticas. Ante o dia passado, para o Ministério do Interior, um grupo que na busca pão nosso de cada dia, acha como tudo perfil sobre que face crítica, esta é criptografia, manda ministro para o ministro Joubi, que lá está soldados de pátria, gente que está na busca de comer. E ainda ontem disse eles de como, claramente, que na conta e na críticas construtiva, a pessoa de ministro do interior, e em respeito e consideração, continua para ela. Por enquanto permanece no Ministério do Interior, continua na base da minha crítica. Para ver que não Estado de direito democrático. Amiga de lá, amiga vende, gine, conaca, tá um pouco, de câmbio. ninguém tem direito de limitar as eh, críticas. Que ele é direito nato. de Exercem minha diversos. Agora, o Maru Jau, sou não fala de Nelson, fala do Maru Jau. E só recapitulação: O Maru Jau. É, Pronto, um homem confuso, não é um homem confuso é... ser jornalista que até dá autonomia de ser bom político. Não, cada quem tem que descobrir que é que vale nela. A minha conselho é que não tem para o não tem uma admiração para ele. Ora, aqui na hora, e tá papia... ora, aqui na papia, o na papia, ou está contente. E na tá papia, que pausas, por exemplo, que vírgulas, não é escrever que vírgulas. Curenticar o teu, tigana... Buna tigana lomba... Buna pena coisa... O maru tá papi assim... E tá papi de formas que... que tá muito bem com fonética... De forma gramaticalmente... Mas o maru... Ser jornalista catadá dá a legitimidade... Que dá o direito... De ser político... Política e arte... E tem guintes nato... para fazer política... Nato... para fazer política... Por exemplo... Tsumet uh, está a pedir formação. Domingo Simões Pereira deixa claro. Os últimos dias nesse discurso. E que a jurista e canada. E tem mangas de juristas que Domingo Simões Pereira, Mas com o si direito. Nas conversas, nas papéis, que está papéis. Fundamenta, estuda, lei, exercita. Domingo está muito bem. E está nas entrevistas muito bem. E está fazendo discursos muito bem. Não entendi? Braima camarada está fazendo discursos muito bem. Nina Mendes Pereira e um homem prático nas né, assim, coisas Está direto ao objetivo. E está homologado. E está finta na conversa. E tem um objetivo tático e prático. Resultado prático que não busca. Então, baseado nas né, coisas cada cidadão de Guiné, ora, como eu político na papia Você tem que prestar muito bem atenção para realçar toques que ele tem capacidade de políticos. E acabar também para amanhã. Pera político não sai na cara, logo vai o fala, não sai tal, na vai na, na tira fotografia, na agracha sapato, que é nosso Estado. Não cabe dizer a políticos. Não fazer críticas a políticos de Guiné-Bissau. Para poder capacitar a própria sociedade guineense e hoje é desenvolvimento da república de Guiné-Bissau. Para entender. Então, baseado nesse fato, baseado nesse exercício, prisionado e condenado, para falar a verdade, não busca um exército de juventude. Que na decidir mudança de Guiné-Bissau, no verdadeiro sentido de palavra, segundo minha líder. E minha irmãos, na fala bolsa de como sempre quando que foi possível e quando que tem, está de claro. Ó, você Organização Cívica Democracia, fala como No patrimônio intelectual e para 500 anos, um dia alguém falando fala, será que em 500 anos vou viver? Não. Mas uma coisa está na sangue. Certamente a tempo, filho é bem que a tempo namoro. Minha filha não tem aquela hegemonia intelectual. Então, ou seja, tem ali um patrimônio de conhecimento, amplo conhecimento, sobre o mundo. Baseado nisso, por isso que ela não está pápia na matéria que tem a ver com nós. Ora, como mexe direito, mexe com política. mexe com nós, pápia? É política e arte. Alguém fala um dia, mas vim lá botar a fala política e arte e falar agora em é ciência. Antes quem que fala como é ciência e que é pecador e que é que pensando? A mim fala como é arte. O meu mestre fala é arte. E que vai basear na factos reais? Ciência tem que ir ao laboratório. Não é no comportamento diário, não é que pode levar ao laboratório para adubir. Alguém fala, não, eu ofereço mecanismos para estudo. O que é que põe no é que pode basear na sociologia? Eu não é falo política e ciência. Gente, que está na fase política, não é que é ciências políticas. Não é. Política é baseada na factos reais e arte. Ser é um bom político e arte de retórica, voz eloquente, estudioso. Se bem consigo o país, se fazer discursos discurso que não mexe com a consciência da população. Mas aquilo tem que ser verdadeiro no sentido de palavra, Tem ações práticos para o povo. E isso está permitindo um político. O político tem que ser vocacionário. Não Entende? Baseado nesses factos, meus irmãos, pouco, sou uma, sempre gosta de falar, gosta de afirmar. De como? A minha cidadão com poucos amigos, aqui que toca de política. Tem manga deles, que curi. fanáticos. Baseado no fanatismo, a minha vive lá. A maioria deles tem digna. Mas como é que possível, juvenal, estava apoio, apoiando, me a crítica. Não é possível, Juvenaldo o eh, apoia. Estou eh, nova mudança se socorro. Tiga presidência, na crítica. Juvenaldo estava agora na Guiné, na tal comitiva, mas na crítica. Tem que ser crítico. Crítico. E da Catarina o direito de não ser conspiradores a poder do povo. Conspiradores a poder do povo. Não acaba ser. Não tem que botar a mão, não dá ajuda para trabalho por e como deve ser. Como deve ser. A nós não vamos conspirar contra a presidência de general Marcelo Socorro Não. Mas se não chamar a atenção. Tô com dia que um ponto já. Que nunca pude. Não é declarar já no público. Não é falar como a partir de que tal momento. Aboe é no opositor. Assim como seria tatuar. Tá então. é necessário Contenção. E prudência. Contenção. E prudência comprometido, prisionado, carcerado, para falar a verdade. A não ser de que tipo? Agora hora que não catene, quando tá falar alguém não catene. Durando para não fazer assim que sim. Simplesmente, não quer conspirar. Esse que é princípio de um ser humano. E aí, irmãos para ficar na fala voz é? o mais que possível. Aos Billy, um papia de Carlos, vamos aí. Um papia de Nelson Moreira, um papia de Omar Yao, um papia de de Rui. Landim, me fala de sua silência uh, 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 general, o Coembalo presidente da República de Guiné-Bissau, me fala me subscrevi naquilo que fala extemporâneo, sobre brincadeira nojento, que lixo que não vai para a reciclagem, que, que o Supremo Tribunal está na tirada. E não só. Fernando Gomes, não dele, Fernando Gomes tem que demitir. Fernando Gomes tem que demitir. E precisa lançar um apelo para demitir. O que, é que Fernando Gomes na pera juízes tira de acordo? E esses têm que responsabilizar para crime de prevaricação, autoridade que tem a dever funcional de fazer cumprir lei, admitir-se é a responsabilidade central, omissão a esse serviço constitucional, mentiras processuais e negação à justiça, atentado à autonomia de Poder Judicial e necessário restaurar a autoridade do Poder Judicial. E é que Fernando Gomes vai andar? A gente tem que chamar para criminalizar eles. Por que é que é fácil? Que é para ver com um país que a guerra logo a se tratar de um tamanho de um ânimo leve. Não! Fernando Gomes tem que ouvir juízes. É juízes que a Puri continua no tribunal. É que a continua assim, tá lá. Eu é tem que responsabilizar mediante crime de responsabilidade doloso e qualificado que é cometi. Fernando Gomes, a gente se cometeu quatro crimes de responsabilidade. Um, e crime de responsabilidade doloso e qualificado. Que a autoridade que tem como dever funcionar e de fazer cumprir lei e demitir de ser responsabilidade central, é tentar fazer justiça no nome de um grupo de gente, é pinchar o país para a beira de guerra. É pôr em causa a reputação de general Mariciso embalo, motivado para calúnia, difamação, injúria, que três fatos de crime de honra, não é? A uma pessoa. Segundo, e um atentado à autonomia de poder judicial, violando Juramento institucional é tirar toga e é pôr para ali, para o outro lado, é esta na bajulação e subservência. Quarto, crime que, que, que eles é cometem, eu entendi, traem bandeira, trai pátria na República de Guiné-Bissau. Nunca pode tolerar isso. Quer dizer, não é tolerar para é que as coisas continuam a repetir na Guiné-Bissau. Como é que não por tolerar -se? General humano se tem que demitir imediatamente se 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 é homem que é capaz de chamar um grupo de juízes para criminalizar eles é sujeitos tem que bater ouvido. é sujeitos tem que bater o se peixe se nula sei misturou a eleição, é nula a eleição é devido falta de experiência falta de experiência Cleber eles tô aqui te dando um momento que tem como fazer e que cumar Alguma coisa? Não, é capurir não. Nulá, e tiga um momento que é capurir. Tiga um momento que é capurir para ver de falta de experiência semestre é nulá. É. E tem nem a condição de nula a eleição, é. isto é, semestre é nulá. Mas é capurir. E tiga um momento que é capurir para ver de falta de experiência. E já agora, o que é que é mister? O que é que é pensa, faço igual? Gentes na deixado para bater batalha andar assim para falar, não, é na batalha, liga para o presidente, fala aquilo outro sobre tribunal constitucional, de nada disso. É tem que chamado para criminalizado. Para crime de lesa a pátria, alta traição à nação, negritude, traidores da causa, capitãozinho do mato, furiado, por inverso. Claro, atentado à subversão de ordem constitucional e... De, de coisa como uma perturbação social. Claro, Paulo da Silva. Essa é uma pronúncia constitucional. Esse é de ser um, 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 um grande homem imbuído de, de, de conhecimento. Claro. Atentado, subversão de ordem constitucional e perturbação à ordem social. Claro. Eu tenho que chamar. É grupo de gente que eu podia deixar A não, não é lançar pelo vibrante. General, o Sissoko embalo Tem que demitir Fernando Gomes. Fernando Gomes tem que chamar capa na na se cabeça com uma, e está conferir o cargo legítimo para o presidente legítimo. Ponto final. Se a vir responsabilizar amanhã para se, que que é na acusado dele, é ter amanhã e a mim próprio defender como amanhã e tem que responder à justiça. Claro. Então nesse caso Fernando Gomes tem que chamar grupo de juízes. A gente tem que perder Esse cara vai para lá fazer justiça na Guiné-Bissau quem, quem mais que liga hoje eles? Pé faz Juízes tem que responsabilizar Mediante ser omissão Perturbação à ordem social Atentado à subversão À ordem constitucional Crime de prevaricação, Atentado à autonomia de poder judicial E pinta país para guerra civil Tem que Tem que responsabilizar tem conhecimento jurídico. E que a hora que chega o momento, não está começando a curir para livro, é, é, página tal, artigo tal. Não é. Ora, que não fala com nós, não vai a escola, não estudamos, não tá estamos capacitado, está ali na cabeça. Algo está acontecendo, não tem como que não interpretar. para Deus está moído de conhecimento. A gente tem que responsabilizar. A gente a imagem de presidente da República. Calúnia à pessoa de General Mariciso Coimbalo, intrigas as, de... chamado e autoproclamado Presidente da República, injúria, que crime com a honra de pecador. gosta Bintira, mentira, um coisa um, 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 como é chamado, porca e nojento de, de, de acordo, chamado em um um 2000 6-2020, vai falar como é indiferente. Indiferente tem que prisionar metido corrente. Tudo para bailar na Cufar. Para assim levar a dia de seu julgamento. submeter los a julgamento de lei. internet plena certeza. Com um pouco de experiência. Que entende E com como provas e inegáveis. Provas incontestáveis. De acordo com a justiça que é tem. Pobre que é tem prestado a nação. Que um pisadelo a nação de Guiné-Bissau. Como é que é possível? Tem que responsabilizar mediante vara de crime. O general tem que ter a para isso. A não estar na apoia se ideias inovadoras que têm para ver e estão de espírito de mudança. É grupo de gente o permitindo mostrar no Bassor, uma sacudir riba. É gente tem que ir para a cadeia. O presidente está tendo um trato institucional. Mesmo que sobre revisão constitucional, general, o general não se precisa fazer um gabinete técnico. Mas sim, devido a relacionamento institucional, como sendo um político, primeiro político. Não é caso, e que está falado em termos de conhecimento, não sei o que, não sei o que, mas está no lugar de primeiro autoridade político do país e presidente da República. Não está -se relação institucionais. Através de e-mail, através de um documento, enviado, convocar, ter uma audição, sinta, papiar, projetar, para estar tudo feito. E cá era necessário para bem ao ar. Então, juristas que estão lá com a minta apunta. Esta lá receber, etc. Gente tem que trabalhar, gente tem que produzir. Guiné-Bissau, a gente se costuma cá receber nada, cá por nada, cá não entender nada e o pato nada. Mangas de caça na cidade de Guiné. -Bissau. Ainda bem, menguês bonita, se traz. Esse é que também. Tá És que também. Tá Uma menguês esclarecida, bonita, não entende? cabelo tem na rabada muito, cabelo tem na costa aliás, sempre pude falar vou não entender bem bonita, cheirosa trás de um político que, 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 que na, estagna o país e, e faz conspiração ao estado de Guiné pui o Supremo Tribunal na, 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 na palhaçada como é que é possível? general Sissoko embalo repito Fernando Gomes tem que exonerar se quer chamar juiz não tem matéria mais do que suficiente, um componente de matéria para levar gente de trás de graça. Para é que é fácil? É bandidos tem que responsabilizar. Isso é uma que me permitiu um tempo atrás, comprova com o general Moro Sissoko Embalo, não só pelo fato de não defender como o nome de mudança, general Moro Sissou Embalo, estando imbuído de espírito de mudança também, e tem que estar na Presidência da República como área que não sobrevoa para defender interesses nacionais. E ampliar a defesa da dignidade de pessoa humana. General Marcio soco em tem que ter uma conexão instantânea, uma ligação bilater bilateral que o Procurador-Geral de República para poder fazer justiça. É grupo de juízes tem que responder na vara de crime. Atentado à ordem democraticamente estabelecida no país e perturbação à ordem paz social. tem que responder. É que tem que deixar o assim andar na cidade, e anda na na carros climatizados, intelectuais climatizados, para falar gente com de gente como eles e doutores. Bem, segundo na Portugal, meu filho, tudo incompetente. E a voz também incompetente. Tem que roubar de tudo, ser caro, que é. Palhaços na estrada de Guiné não falam gente como eles, juristas. A voz jurista, a boa, tô, vai campo para debate. Quintes têm que tirar na Guiné só para debate, confrontos ideológicas discussão científico que alto nível de conhecimento. O palhaço de Sanana fala a ele tem conhecimento científico. Quando eu me põe a mim, que assim a mim, bacharel, ou a mim, como é? Nome, a mim, profeta. Se Sanana cantei, alguém que tem conhecimento científico, quando profeta. Um alguém que vem explicando coisas que tem conexão durante todo o tempo, aonde eu fala a priori, a priori, a priori a priori a priori a priori tem que ser o recurso que aí na bin que ação judicial ou e cabem completo e cabem de aquisição sucessiva bobina chateia gente para cumprir o princípio de interruptibilidade a início quem que não cumpriu? o que falar é mim que falar papear na rede social falar o maru tem que desautorizar o Supremo Tribunal de Justiça e tomar poder via força para urgência de estado civil a urgência de estado civil não tá ativa, está ativa estado de natureza o lobo está o lobo Uso de força legítimo. Ali bopum, lembra gosto de falcido, minha grandíssimo amigo Solanan que de papial um analfabeto saiana discutir. E assim, o próprio Mané que Solan Kling, Estado de natureza. Segundo a discussão. E assim que tá funciona. Estado de natureza, agressão a normas republicanas, para fazer prevalecer. Resultado eleitoral, que reposição de verdade eleitoral, para quaisquer meio que foi necessário. Isso que não está E que acontecia, acontecia. Vou ficar vou a partir de aos. A partir de que data? Nenhuma mentira jurídica podia acontecer na Guiné-Bissau. E isso, tá, fica claro. A nona está a na base de fatos. Hoje a nona fala boas de prerrogativas discricionárias, fazer com que o presidente de República tirar-se se, se decretos, etc. por aí fora. É falar não, o presidente da república tem que sair de presidência da república, desprovido de poder, país não governado, com um peso jurídico internacional, o que não é existente de um ponto de vista jurídico. E a nós não, não, não capacitar inteligência de povo de comar, que que está na papiada? o impedimento definitivo, conceito indeterminado na estado de saúde irreversível. A subdescrição de artigo 6666, segundo diz o brasileiro. E tão simples comprovando-lhe como qualquer portador de titular de órgão de soberania de Estado, que se mandato termina está no fim, e está continuando a o exército ordinariamente. Agora, tendo título a mim desprovido de conhecimento e catadão legitimidade, de vai um para debater fatos reais que antissele, inerente e é óbvia é por ter parte trivial, mas fatos que invocar, todo fatos que invoca sobre acontecimentos políticos, comprovadamente é como ele é tem imposição de real política. E acontece Tamara de posse em comprova Na toda circunstância que a gente está na poeira... Que é diante... É presidente da República, politão a poder... Povo que E que o Supremo Tribunal que está lá... Se é o Supremo Tribunal funcionar... princípio de direito constitucional... Diz o seguinte... No estado de direito democrático... Justiça e balanço... Sendo um balanço... Apresentando provas... Para o judiciário... ser imparcial... Esse valor, esse princípio que nós temos que defender para ver que nasce liberdade. Ora, que o Supremo Tribunal, juízes, tira totó e é põe para ali de fora. Esta é uma advoga política, não chamada de warfare. Instrumento judiciário usado para usurpação de poder do povo. Sem legitimidade também. Ou através da Assembleia Nacional Popular, chamado soft golpe. Baseado nesse facto, nós tudo ferramentas. Mostrando de como a Supremo perde a legitimidade para extrapolar o primado de lei chamado princípio de constitucionalidade. Baseado nesse fato, e que era óbvio, triviais, ultrapassa de qualquer razoabilidade, mas é uma prova ocular, categórica. Isso que a Tena é uma Para vir, claro, na plena luz do dia. A urgência de lei não está usando força. Força está tendo a legitimidade. O que é que o Estado de Direito fará? Na princípio de direito constitucional que é que fala estado de direito democrático independentemente de ser um estado uh, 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 um estado onde é que tem normas e lei que tem que cumprir direito que junções de normalidade jurídica para falta desse cumprimento então tá usar força força tendo ter suporte jurídico ter peso de lei quem que castigado dizer que sim esse que é o juvenal do papiá ninguém incomprova voz Importa um título, para mim, importa um título ali, uh, uh, um tiga na avião, gente olhando, um pui cuza de comandante, insinta, assim, tá? quem que, que significa como um de lanter então, avião? Não, isso é de experiência ocular, pode é como assim? Um pude lanterna então, avião. Um canabai, um tiga na, na oficina, um olhar alguém insusso o olho e um um assim, tá Lá logo, supondo que, e um, que se vende radiador de carro está. E que pude, e que pude, e de que tira parafuso. Então, trabalho Gigi estágio, e GG qualificação, mérito, treinamento, preparação. Ele está falando experiência acumulada. Baseado nesse fato, e era muito fácil para gente se compreender como é. que se na invoca, e era fatos óbvios. E nega categoricamente de como um país capuri governado por um peso jurídico internacional, para presidente da República eleito num entendimento nacional, povo vai é desenhar para resignação de vontade autônomo linguisticamente, elege ser representante legítimo e uma democracia tem um calendário definitivo se o presidente sair na presidência da república e através de três pressupostos. Ou um golpe de Estado à moda brutal, ou impeachment na, na, na Constituição para estar estipulado através de recall, componente da legitimidade da destituição do presidente mediante um crime de responsabilidade de e qualificado. Ou seja, interdição de 190, 180 dias, aliás. Isto é, tem que estar contemplado, plasmado, escamoteado mediante Constituição. Assim, deputados de nação, taba assim, juramento, para é decidir se não destituir presidente ou não. Esse facto sim, tudo invocado. em comprova voz, maioria das vezes, a gente gosta de que é que a gente fala. Ora, que bom olhar. Um alguém na papinha, a mim, quem que não comete erros, lapsos, que inace... inaceitável então, é inaceitável no direito? Não como falando com uma cacivice assim que nasce, para pá. Como é que é possível para um cidadão, um filho, bem pega texto na escola? Se próprio, minha pai, que está pega texto. Minha pai tem que pegar teço para mim, tem que ser uma coisa nato, sanguíneo, lá dentro. Se a pai está pega teço, pronto, e a mim, muita alta probabilidade de pega teço. E com e e certificado que não identificam. Você têm tem noção de canto, cidadãos que estar na faculdade, que não pedem ajuda para poder prodígio de deles para fazer provas. boca têm tem aqui noção. Escola e uma coisa: busca capacidade intelectual, uma inteligência nato. E uma coisa que que Deus tem é para ser natureza. Eu me fala boas de como? Vai escola que sai capacitado, duas coisas diferentes. Então, repetir vocês sempre. Vai escola, sim. Aprende a ler, aprende a escrever. Mas problema, hora que sai de lá, minha capacidade cognitiva moral tem que mostrar ao povo de como é alguém que está capacitado. Meritocracia. Uma hora que não tem a minha polícia não ostenta que título, mas um homem desprovido de conhecimento. Isso é pena, isso é triste. Por isso, que com gosto de papé. Na base de decência democrática e respeitando o princípio ético, conceito de conduta básico, respeitando o princípio deontológico, nunca insulta pecador. Mas sim, está baseando-se facinha críticas, usando pejorativas, que é muito normal dentro. De política, mas que a maioria de gente que está preparado, mas também que não está compreendendo que a democracia de Guiné-Bissau está na gatinha, está suprimido, liberdades, está reprimido eh, maus costumes ainda, eh, permanecer, etc, por aí fora, mas daqui a pouco a gente está entendendo. Mas a gente está conhecimento nato, e isso boca por ignorar? A gente está conhecimento nato, a gente está podendo ignorar -se alguns fazem um perfil um dia onde quem tenta com é na é, é, tenta a imagem, irmãos a maioria de vocês e tem aqueles que estão na contraria voz é falar voz e com a não junto turma que que alguém que não papia alguns civil a não que alunos que está sinta por sorte papia não tá mendal por sorte a panta mas nunca em cada uma matéria como a classe. e capacidade e canada você vê imaginando é que você pensa gente sai que a na a gente sobre a escola que primeiro, gente que nasce a gente sobre escola. Quem que neles? Deus. allah que neles. E cala, que, que se eles? não. Pecadores têm conhecimento nato. Nato. Então, isso também está dando autoridade de, a nós não ser arrogante etc. Não, não, papia, não, não tá cedo muito, não está tendo é, contenção e prudência. Respeitando maiorias, também no vídeo que não está fazendo manga, de gins, garandi, etc. Tá, eu Inclusive, até a que papel, pai, tá está vídeo, que na, e, tá, está, está na rede social, que gosta de política, e alguns dias estão informação falsa, inexistente, final do Coba, é aquilo, coba, faz aquilo, aquilo, faz aquilo, faz a aquilo, e não agradeci imenso boa atenção especial que me tem acompanhado até ali que grande genuidade de eh, eh, bo, comentários que tem estado não há cumpre breve protocolo não acha não tenta ser mais superficial e telegráfico se tem qualquer coisas que alguém acha como uh, uh, e atingir uh, de uma forma desproporcional e logo está a aproveitar pedir desculpa intenção e cá era isso em uh, exercício de cidadania e em dever nato, e um, um, um trabalho e um exercício de relação subjetiva especiais, de cá me entendi como, e direito nato, não é? Alguém de restringir, ninguém de roubar a minha liberdade, não faça análises, etc. Por aí fora, se era para fazer análises, para de também Sabia de quê? Minha pai que gostava de política. Muitas das vezes está falando de Jesus, busca outro coisa, seguir outras coisas que é muito importante, que religião, que a nossa própria no pendeal, etc. Por aí fora. Mas não acha como é um direito que é, um tem, que tempo é, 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 não mistura é um Estado equilibrado, decente, um Estado de justiça, um Estado de ordem, um Estado de respeito, etc. Por aí fora. Um Estado que não é respeitado na comunidade internacional e que Guiné-Bissau é um país de. Homens gigantes e mengueiros gigantes, não entendi, mas e na que época. Mas já agora, devido à incompetência, falta de tolerância, perdão, amor a próximo, isso leva com que não tenha um Estado que está uh, humilhado na comunidade internacional, não representantes político casta, capacitar, não entendi, para comunidade internacional que se trabalhando nas relações de reciprocidade, de vantagem, filhos de Guiné-Bissau, como é que é possível? Esse curso que está levantando ano. um Estado, Suma de bissau não forças armadas, orgulhoso forças armadas, que luta para liberdade, 36.125 km, ao quadrado, lança base social de dois espaços, Guiné-Bissau e Cabo Verde. Filho de Guiné-Bissau, não Estado onde é que se tutorna, luta para liberdade e na pedido visto na Cabo Verde. Como é que possível? Como é que possível um filho de Guiné-Bissau na carcerada na Cabo Verde e para ver de maus relações de reciprocidade, de vantagem, diplomatas, relações internacionais, acordos bilaterais, que o povo de Guiné só quer interpretar. Mas carga título, é naquele é um bruta de caro, manga de caças na Guiné. É falei ele ser político. É falei ele ser político. E o povo está ficando a tocar aqueles palmos, o crítica, o cidadão próprio, o amigo está bem o para mim. Eu critico é um político que, esse próprio é político, para perceber de nada, e não criticado, mas que o colega tem que me atacar. Então, pecador tem que viver na verdade. A nossa turma não tem erros que não cometi Olhando mais pouco, a nossa não está falando não, O um caminho tipo isso aconteceu. E a nós não tem que ter autonomia de responsabilidade, baseado nesse fato, agora atual da si próprio, o nosso estudo acaba. Alguém não está aqui com o papel, manda para o pai para, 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 para. O pai não analisa, será que não tem uma conduta que o pai não gosta de ela? Como fosse fazia as Não. Então tem que cruge a não estar debaixo de coerção social, baseado nesse. Né, quem na atacar, inveja mais nada inveja, mas aquilo se cantar, vai para a crítica juridicamente, que vai ora o que está fazendo o meu perfil para bem o que está fazendo o meu perfil, para entender a noção clara, como o pai, às vezes por ilante, tem jovem, minha mãe por ilante jovem, meu tio por ilante, jovem grandes por ilante, jovem, e nós usamos algo indecente como a que nós sentimos? sente humilhados, próprios, a nossa pessoa razão pela qual tem que estar formal na base de ética. Na base de ética. Baseado no facto, se você qualquer um que nós tenta fazer esse Facebook, acabou mandando. Ataque a juvenal. Sempre a está pedindo. Quem tem a competência, tem a qualificação, que me está desafiando perante pleno luz de dia para chamar na rede social para não ir para o debate. E quem fala ativistas, me fala todo filho de república, quem já que nasce na 36.125 km, quilômetros. Se você não química, me lá. Se eu a matemática, não me estimasse lá. Se botasse direito, botasse política, não me falasse autoridade, porque lá em praia, eu não tem confissão perante isso. Então, dúvida, não tem ninguém que mais, dúvida se um filho de Guiné-Bissau tem conhecimento, para pôr em mão, base sobre o que toca na direito. E ora que não consigo consigo o Supremo Tribunal de República de Guiné-Bissau, juízes, advogados do Estado de Guiné-Bissau, constitucionalistas de Guiné-Bissau, Pouco, não está a falar pouco, não está a entender se tem um cidadão de Guiné-Bissau, por ter conhecimento jurídico, está a dizer que eles, ser o professor, que eles têm muita oportunidade e privilégio. Não entende? Mas agora, a questão que está colocada, lei, não basta ser o professor, entende como? É? Tudo alunos na turma é de massa e é algo. Ah, ué. Agora, quem tem tempo. Agora, minha irmã, se você me permitir, a antiga fim dinha exercício de cidadania é uh, direito entendeu acha ninguém que na rouba ela. Uh, de bem expressa a desaprovação em relação a qualquer ação que acha como é, e repugnante tem que condená-lo uh, e mostra a posição acima de qualquer dúvida razoável e não sei de uma obviedade que quem gravar o meu vídeo para esse vídeo, como não é cidadão, manifesta-se vontade mediante esse fato. Uh, baseado a isso, não deseja turbos, que está bem para o seja opinião contra ou não, eu vou obrigado a concordar comigo, obrigado a ser crítico e fundamental de acordo com o conhecimento. Baseado é isso, seja como for, na ama é, turbos. Por com esse turbos que está acompanhando o vídeo Facebook Live, se tem algo contra mim, a partir de hoje, lembra Allah falar como não tem que pordar companheir, se eu tenho algo contra me dividir minha posição política, a falar como que não tem nada a ver e, e eu tenho direito também a boa opinião, não pode ter achei errado, mas não tem ter algo contra, bom. então tudo ativistas que estão na rede social não deseja paz, não deseja mais capacitação, mais flexibilidade, mais pesquisa, mais estudo, assim para não a capacidade de enfrentar Desafios que o país dispor, a não diante, dia de amanhã. Então, se não, o pátio, eles é próprios estão vivem Eles é cansa de política. maioria nega de a deixa política. E acha como a política é a solução. Mas tudo, não qualquer país, está muda consoante política. Política que embarga todos os direitos. Por isso que está a falar. Estar o maior, que incluta tá, para a libertação pátria, que uma instituição permanentemente gloriosa de nossa pátria, não entende que merece todo tipo de carinho. Eles que libertam um território permanentemente de Guiné-Bissau é faleta subordinar a poder político. Poder político, lá que entende como homens não é? capacitados, inteligentes, que nas relações internacionais se defende valores, princípios, direitos difusos, direitos patrimônio público, patrimônio histórico, princípios principiológicos, constituição de república, justiça, escola, educação, instrução que chave de liberdade tem então, políticos que te firma para fazer isso para permanecer políticos que estão fazer isso para permanecer se bora para bem alguém tá falou não é, a mim, é, não me nada com política política que até nada na mim que até fascinada nada mim, não é e cá sim, questão e é como até medicamento que não há para comprar na farmácia e fixação de preço no mercado que é trabalho, ação de política que te saibam todos e te falou, não é discutir orçamento geral do Estado na Assembleia Nacional Popular então, política que está quase tudo. Ora, que não está com os deveres, no direitos políticos estão tá ficando comendo dinheiro naquele orçamento geral do Estado que tá passando na Assembleia Nacional Popular. É tão fácil um orçamento e é ter um dinheiro que eles estão é comendo. Para ver que? Não mames, não país, não irmãos que tá estão na banda, é na bindi que que, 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 que lucro que estão tá ficando cobra Eles dão imposto e estão tá convertendo artificial. Muitas das vezes, e é que dinheiro que está sair estocado, depois está bem bem em termos de falana não paga subsídio, salário de deputados, tá sair tudo lá. Então, e um processo que tá Gigi um um, um palestra para fazer o povo entender como a boca tem que ignorar a política. O voto é voto e muito interessante na mudança do país. Vai tornar um estado que não vive dentro de lei, não, à margem da lei. Baseado de facto, não a tá compreender, num estado turdido, um estado homens de estado todo de escola, né, é? Né? Muito embora alguns tenham oportunidade de bem, mas a ação do Estado, pode ser uma responsabilidade central, imposto para a Constituição da República, para a favor e um direito da Constituição da República considera que é o princípio de, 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 de Estado, uma das tarefas que fica por que é a responsabilidade central, justiça, em nome do povo, educação, segurança institucional, isto é, jurídica, para entender e escola. Ninguém, Que é Estado, Que é obrigação do Estado. Supõe se a constituição, o bairro leu o tobe fala Estado, ou constituição fala. Você fala, quem que fala? Quem que fala aí, é legislador constituinte originário? Ele que fala com uma obrigação imposta e que a favor. Que lei é que é? Direitos difusos, e, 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 direitos igualitários, direitos fundamentais. Mas e, alguém nem fala, não, mas como é que o juvenal fala com uma. E uma obrigação, tudo aquilo direito direitos. Não. E tem, no momento, que os direitos, o tapete dele, não é? E que absoluto, mas relativo, caso violar qualquer algo. Se você olhar artigo número 10 de direitos, de Carta Universal de Direitos Humanos aberto na São Francisco, nos Estados Unidos, isto é, nações unidas, que fala como? A, a mim é direito. Manha é direito, ora, que me fire senso, me fie, eh, eh, honra de uma pessoa, isto é, embargando três crimes, calúnia, difamação, injúria, está chamado crime de honra. Nesse caso, se a autoridade precisa de mim, tem provas materiais para criminalizar o sujeito, mantendo direito a lá, ampla defesa, judiciário imparcial. Baseado nesse facto, tem que momento que está perdido o direito mas é direito constituição embargar sobre os direitos que tem que fazer direitos fazer e coloca é uma obrigação mora o povo que a conselho que o povo te torna massa de manobra para ver próprio político saber como é povo com a esse direito Ora acabou com a o direito por exemplo assembleia nacional popular santuário de democracia fica na Genebra ninguém que faça marcha sobre isso a gente está na dinheiro de político essa é aí não faz marcha casa de povo fica deputado senta tá na casa e não um milhão e tal de criança dinheiro está saindo imposto de povo, nega que está saindo caros que tá mandado na alfândega e tá despachado, não há que está vendendo essa bola a gosto, está é descontando eles dinheiro e depois não há mais, depois está de descontar eles dinheiro está é vai para o hospital, não irmãs, não primas, está vai para é tá lá para tá está cobrando eles para na casa de banho, está é cobrando eles para preencher eles o atestado médico e hora que adelante, é na lanterna eles para vender eles para e irmãos, é um direito que se dá para papear num palestra para o povo ter a consciência clara de ser destino e tá sendo uma coisa muito importante e essa ferramentas que nós não temos por isso que sempre gostamos de falar e sempre para papia com nós. para falar voz de como é e que é que a está comprometido que ele é verdade e a pátria valores e princípios que tá norteia é um estado de direito democrático Debe, nenhum político um cêntimo, nenhum político nunca te chamou para pedir um cêntimo, razão pelo qual minha boca está é amarada, Minhas críticas, é sáveira e categórica. Nunca te pedi ninguém licença para fazer minha crítica, para ver que está condenado A verdade. E irmã, acha que uma pausa, não chega a fim desse exercício, entende como o povo não vai compreender. Claramente, de como esse exercício lógico, coerente e coesivo que sai da minha memória, acha também para muitos outro cidadão vai ter a capacidade de fazer melhor do que de mim. Tchau, tchau. E foi um grande prazer, obi, boss. E hoje, boss, é não fazia, aliás, hoje, boss, é não fazia comentários, não é? Graças a Deus, dia de aos não colha nenhum comentário de insulto indecente, fora de normalidade. Então, e isso que me estive, me estive vai a gente se a crítica, não está me estive para alguém desafiar, mas para que alguém cobra mal. Não, não tem direito a nenhuma opinião, tem de manga deles, perde mangas de amigos, etc. Que odiam para ver a minha posição política. Mas um dia eu compreendo como é na política, yes. Política, cara quem tem esse, né? se, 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 se quer é que pode defender, etc. Por aí fora. Tchau, tchau.